am the man of God. Holy moly, baby. Holy moly, baby. Holy moly, baby. Holy, holy. Holy, holy, holy. Moly, moly, forest. Holy moly, baby. Sou mais cedo hoje. Oi. Yeah. Alô! Did you say Malachi, amigas? E aí? Como vamos? Todos bem? Everybody baby, everybody Malachi. E aí, filhotes? Estamos aqui no ar um pouco mais cedo do que de costume, mas eu quero terminar logo a jogatina do Shadow of the Colossus, porque a gente já sabe o que é que tá acontecendo na jogatina, a gente já sabe como é que mata os bosses, né, da vida e da sapiência. Então, nada melhor do que continuarmos a nossa jornada aqui para poder zoeirar o esquema. Vai passar o carnaval jogando? Possivelmente sim, Vacelos. Eu quero passar o carnaval brincando, streamando e satanizando. Como é que tá a minha voz pra você? Ô, Junior Griffith, por que você tá negro na Twitch? Não tô entendendo, não. So tell me. Tem, né, o Inden Kampf. Infelizmente, só tem pra PS4, cara. É exclusivo da Sony. Cara, o Spreita, até então tá de boa, véi. Não deu problema, no much problemas, ok? Very nice. Lembrando que o Lutus está on hoje, né? Normal, sem problema. Deixa eu mandar um pau no cu da galera nervosa que já está aqui. Tranquilo, Griffon, você é meu menino e o boi não lambe. Falei muito com o Miffy, você deveria aproveitar o carnaval. Pô, o carnaval ficar em casa, o Ricardo. Ficar com a minha namorada, ela não tá muito afim de sair. Tô ficando tranquilo. Sete Saturninho. Olha aquele rosto do Malachi. Do Malachi. Deixa eu ver aqui, amigos. Mandaram pau no cu do Mito, com o Miffy, do Caio Inácio, do Donald Trump, do Diego Ribeiro Boy, do Maitre Neves, do Lucien Oliveira, do Stygian, do Jackson Fastora, do Luan Marque, do Rei de Schuer, do Danilo Lopes, do Rick Bergs, do Ultron, do Aleph Okami, do Cavaleiro do Forró, do HR Joker 123, do Renan Andrade, do Enk82, do Companhia Belo, do Thiago Júnior, do Anderson Marques, do Lucas H. Duarte, do Vinis DRZ, do Polanski Road Captain, do Nicolas Rufo 156, do Vacelos, do Idekampf, do Veregrin, do Luciano Oliveira, do VD Duarte, do Alex Eidur, do Fioso Fione, do Gênio Moura, do Nicolas MGS, do Rabugento, do Trotraigo, do Rafa 720, quê? Do Skerner Luan, do Guilherme Pacheco, do Lucas Tel, do JVNP13, o Pinguim, o Rick Bergs também. Você viu o Wars of Minds? Não, amigo, nunca vi, cara. Never saw it. Quem? Então vamos voltar para a nossa treta. Vamos voltar para a nossa brincadeira diária. Deixa eu ver aqui. Como é que tá o som do jogo aí até agora? Não tá rolando muita treta, mas em breve iremos observar os colossos caindo ao som de Sweet Dreams. I'm made of this. Who am I to disagree? I travel the world with seven seas. Everybody is looking for something. Abro. Bora, cavalo. Vai tomar no cu. Tá descendo bagulho ali quietinho. Deixa eu tá achando que aqui é o quê? É brincadeira? Fala aí, o Megadeth. Brincadeira, Pacheco. Pronto, tá pra lá. O bagulho, a treta ali tá pra cá, a treta tá pra cá. Calma. Vem, simbora. Você curte a banda Empyrean? Cara, a banda Empyrean, eu já ouvi algumas coisas dela. E não é das que me agrada 100% não, tá ligado? Vai tomar no cu, Thiago Gamer, filho da puta. Então, gênio, seja bem-vindo, amigo. Primeira live que você participa, um pau no seu cu bem dobrado. Bem sapiente, bem capirotado mesmo, pra você sentir o drama e ficar de cama. Pra você saber que a vida não é uma brincadeira, né, velho?
Cara, eu não sei onde é que eles estão, não. Os caras estavam jogando lá em cima, velho. Comecei a live até comecei a live mais cedo hoje. Tô a fim de terminar logo a jogatina do Shadow of the Colossus, tá ligado? Então, sei. Eu tô tranquilão. Ah, World of Mines, viado. Esse cara é quem? Opa. Do Melahu, de Mela Bicha. Oh, I'm Yorgo. Me libero pra fazer o estorno até de referência de Yoyo aqui pra ver o alema o satanizado o tá virando incomodo pra você. Clonésias, pode fazer, pô. Agora é só não ficar spamando aquele negócio de o kkkkk o tempo inteiro, tá ligado? Fazer o bagulho bugar e ficar com o som escroto, velho. Aí também é sacanagem, né, meu irmão? Understand? How are you? I'm very okay. Okay, Tafis? Very nice, very much, Caspamen. O Rick Bags, um outro arrombado falou comigo no Instagram e ele tinha falado de um jogo Delirium Wands, alguma coisa assim. Eu procurei esse e esqueci de procurar o War of Minds, velho. Depois eu procuro. Deixa lá uma mensagem lá, me chamando de imbecil, por favor, antes que eu esqueça. Bora lá, filho. Reza aí, ajoelha pra rezar e bota pra foder, hein? Fala aí, Dark Wes, como é que você tá, amigo? 100%. Very much. Manda um salve pro João Henrique Chupeta, amigo. E de campo, depois eu mando um salve, amigo. Ah, é o mesmo jogo, velho? Ah, vai tomar no cu então, Rick, filho da puta. Eu olhei lá o Delirium Wands, velho. Não achei muito legal, não. Pelo menos não me agradou tanto, tá ligado? Não sei porque ele não tá me obedecendo, velho. Então, o bagulho é pra lá. Rapaz, eu tô... Ô, Drops, eu tô tranquilão agora, velho. Agora eu tô 100%. Assim, tô em 90%, diga-se de passagem. Cara, vai vendo que história, ô, Igote. É... Não desiste não, porra. Vai tomar no cu. Tem que aproveitar os hype que tá tendo aqui, né? Pra chamar mais gente pra Twitch, velho. Quanto mais a gente joga o lançamento na hora do lançamento, mais gente pra Twitch a gente chama, né, velho? Então... É sempre uma satisfação... Chamar o pessoal, mas segunda-feira é por isso que eu tô querendo finalizar logo hoje a jogatina do Shadow of the Colossus. Porque segunda-feira a gente já volta pro Vagrant, velho. Já volta 100%, já volta sinistro. E a vida segue, tá ligado? Você gosta de música eletrônica? Ô, Gá, cara, eu... Depende, velho. Não vou dizer que não. Eu gosto daquelas músicas de rave, aqueles trance muito doido. Tá ligado? O cara fica meio maluco. Tu gostou mais do 1 ou do 2 de Evil Within? Cara, eu gostei mais do 2. O 2 é mundo aberto, você tem mais coisa pra fazer, você tem mais opções, tá ligado? E eu achei o enredo do 2 um pouco mais sinistro do que o do primeiro, velho. O do primeiro é muito mais de funk. Eu acho que meio algumas coisas sem sentido e tal. O segundo já tinha uns vilões meio cabulosos, tá ligado? Estilo Stefano. E tinha uma coisa mais bizarra por trás, velho. Que o cara e tinha uma empolgação a mais, né, pra o... O viadão, né? O Sebastian. Pra ele poder lutar. Já jogou The Witcher 3? O Wish não. Já eu joguei sim. Infelizmente, eu não finalizei. Pelo fato do jogo ser tão muito longo. E... O foda é que eu não tava com tempo, né, velho? Parada mais GLS. Vai tomar no cu, tá? Viado sujo. Quando você vai fazer live Dark Souls, só no remaster, o Megadeth. Aquele outro ali, hoje será que finaliza o Shadow of the Remaster? Será uma grande surpresa eu conseguir essa façanha, ô amigo. Hoje a gente finaliza, né? A gente fica mellow, baby. Por trás de ti, filho. Cara, o Croft Fear já foi finalizado já, o Kozuki. Deixa pra lá, vamos deixar esse negócio pra lá. Fala aí, João BR, como é que você tá, amigo? 100%? Tá na hora da... Oi, amigo. Arreda um pouquinho pra trás. Brigadeiro. Boa noite. Boa noite, amigo. Pronto, eu já tô... I'm in the place. Ele já jogou antes o show... Shadow não, amigo. Sim, o Nameless Wolf. É que eu tava falando no começo. Eu vou iniciar a live um pouquinho mais cedo pra gente adiantar logo, tá ligado? O Shadow of the Colossus pra gente já voltar pro Vagrant Story na segunda-feira, velho.
Rapaz, eu lembro que tem que pegar uma tocha que tem aqui e jogar nele, velho. Pra ele deixar de ser otário. Olha aí, ó. Caiu, amigo. Caiu é 100%. Tem que fazer ele cair do penhasco aqui. Pra dar um touch in the terror, ok? Tá não, o cavaleiro tá meio radical. O foda é que tá uma escuridão dos 7 mares aqui pra minha TV, vai se fuder, velho. E aí, boa noite. Boa noite, amigo. Sai daí, sai daí, sai daí. Fudeu, o bicho já me pegou aqui já. Levanta, corno! Ele fica deitadinho, pai. Apanha e fica ali, ó. Que nem vagaba. Isso aí, amigo. Se levanta, fica tranquilo. Bora, levanta aí, viado. Eu tô olhando pela tela do OBS porque a tela na minha frente aqui tá escuro pra caralho, velho. Fazer ele cair, velho. Tanjo o bicho, caralho. Ah, não, acho que eu tenho que tanger ele pra cá, velho. Que era o lugar mais alto possível pra ele poder cair e se fuder, velho. Era aqui mesmo, velho. Que vacila, Megan. Daqui a pouco ele volta, fica tranquilo. Errei, porra. A vida é cheia de loucura. Cadê o cara? Oh, vamos tanger ele, vai. Tanja o bicho aqui, vai, amiga. Aqui é boiadeiro, caralho. Viu aí, mano, a bruxa de colosso, caralho. Esse cara aqui é diferenciado. Viu aí, doideira? Pronto, agora começa a treta. Cadê o bicho caído? Fudeu. Errei, apertei o botão errado, velho. Tomar no cu, meu irmão. Ai, amiga. Brincadeira, Peteró suado. Obrigado aí pelo luto, amigo. 100%. Agora sou eu e você. Opa, meu gostoso! Anderson Marques, amigo! Isso! Muito obrigado pelo sub, muito obrigado pela moral investida aqui no Imundo. Satisfação inteira aqui no nosso grupo, novamente, né, que você era apoiador antes. Sempre uma satisfação estar com os Imundos. Tenha calma. Tô tranquilo, deixa ele aí. William. Será que ele vem pular aqui? Pula nada, isso é um cuzão. Vai pra debaixo d'água, porra. O bicho, ele vem embolarizado, ele vem nervoso, velho. Vou pro mar, vai pro rio, amigo. Isso. Cadê ele, porra? Sumiu. Aí, Nemlis, rapaz, eu tô mais tranquilo, Nemlis. Bicho, quinta-feira tava foda, velho. Dor de cabeça tava sinistra, velho. Pega o fogo de novo, vou pegar o João. Ele ali, ó. Poxa, não sei como é que eu subi aqui, não, mas tá valendo. Não, amigo, dor de popote não, amigo, é sem futuro aí.
Bora, filho, para de se mexer aí. Jogou Diablo. Cara, mineiro, eu joguei Diablo. Joguei muito pouco, velho. Não... Eu zerei o 3, evidentemente, né? Mas... Um bagulho que enche o saco do Diablo é que você farma e o jogo não muda porra nenhuma, tá ligado? Porra, filho, bora, amigo. Zoeira o bagulho aqui. Pô, é foda, né, velho? Filha da puta, meu irmão. Rapaz, eu tô parecendo com um peão aqui de Barretos, velho. Rodando que nem a desgraça. Isso, vai de embora, meu irmão. E agora que eu me fudi, velho. Fudeu, agora eu caí, vai tomar no cu. Pô, tá escuro pra caralho, não tô vendo é nada, velho. Ainda meio que o OBS me ajuda aqui. Esse bicho aqui é chato pra caralho. Vai se fuder, velho. Porra, eu não tô me vendo, porra. Ele tá bolado ali, ó. Rapaz, eu mandei tu pular nesse filho de rapariga e tu não pula, velho. Vai tomar no teu cu. Pronto, aqui eu tô em casa, velho. Tá aqui eu administro, velho. Pula em cima dele, aperta quadrado no ar, velho. R1 quadrado, amigo. Fica calmo aí, que aqui eu tô... Tô simplício. Não, tô tranquilo, vou... Porque vai demorar muito o pinguim pra derrubar ele, velho. Vai ter que pegar a tocha ali ainda. É uma agonia do caralho. Uma adiantada processo. E vocês, filho do carnaval de vocês, como é que vai ser? Brincadeira, Hendrick. Vocês vão viajar, vocês vão ficar em casa. Vão curtir o carnaval por aí afora, nos blocos da vida. Pronto, isso aqui já caiu, já. Em casa, Ozzy? Vai sair não, filho? Deixa eu ver. Valeu, pinguim. Vai lá. Ganhar dinheiro, porra. Só depressão em guitarra com barulho da vizinha assim, com música ruim. Normal, amigo. The Great Spirit. Cara, ô rapaz de arroba. Eu não... Não lembro não, velho. Música eletrônica eu não sou muito bem de nome, não. Só falta um hit aqui, velho. Era só um hit, caralho. Fala aí, Débora Souza. Arrombada. Nada disso. Joker vai se fuder. Fala aí. Guilapre. Olha, mais um caído aí. Sempre uma satisfação, né, amigo? 10 minutinhos, a gente matou o bicho. Tamo zoeiro pra caralho. Hoje a gente termina. Hoje é dia de loucura. Disraeli. Tô pensando em assistir os vídeos do Rei do Mundo. Brigadeira, mega. E aí, Gleidson Ribeiro, como é que você tá, meu fofo? Degueiro, vai bom, amigo. Vou aproveitar em casa. Pois, como não é minha vibe beber até capotar, beijar estranhas, já tomar o suco de pênis, ficarei em casa fazendo maratona de vídeo só do Sanctuary pro meu canal, amiga.
Obrigado aí, ô Diego Ribeiro. Cara, eu vou fazer live sim, velho. Pretendo fazer live. Eu vou ficar em casa, relaxado, de boa. Vamos finalizar um bocado de jogo aí. Vamos tentar finalizar o máximo... Adiantar o máximo possível do Vagrant Story. E eu andei pensando comigo. Nada disso, Pelego, vai se fuder. Eu andei pensando comigo. E eu acho que eu vou fazer alguma... As lives que eu fizer aqui, realmente vão ficar sempre aqui. Porque eu acho que eu vou começar a colocar mais músicas nas lives, tá ligado? Esse bagulho de fazer live... Isso eu tô pensando. Tô dizendo se eu vou fazer. É... Pra fazer com que a galera venha pra Twitch, tá ligado? Logicamente que é sempre bom quando exporta uma live, dá mais visu e tal. Tem uma galera aqui do YouTube que conhece a Twitch. Mas eu acho que fica a curiosidade. Vou deixar só os clipes da Twitch em aberto mesmo. E aí fica mais sinistro, velho. E aí, Igor Atla, como é que você tá, amigo? Obrigado pela moral. O que tá achando da IRL? Eu não faço live em IRL não, velho. É, Guilherme Pacheco, eu não jogo mais Dark Souls não, amigo. Então, Piolho, é justamente isso, cara. É, como já tem os clipes do mês, né, que a gente coloca aqui no YouTube, eu tô pensando em focar a Twitch realmente só stream, na foda-se, tocar, rola música. Vou pegar esses dias pra ver como é que tá o fica tranquilo aí, o PTP. Fica tranquilo, amigo. Faça seu dever. Como dar mais uma moral pras músicas aqui na Twitch, realmente focar na qualidade sonora da live. Não, então, a gente vai ver isso aí, ô Piolho. A gente divulga mais. Por incrível que pareça, os clipes da Twitch, eles sempre dão muita visualização, tá ligado? Eles sempre dão uma visualização boa, velho. Obrigado aí, Vitinho Farofinha, pelo loot, amigo. Cara, ô Hendrick, em termos sim, cara, por conta da... É muito longa a duração de uma live, né, velho? Então, nem todo mundo assiste ela completa, velho. Aí o esquema de horas do canal fica um pouco meio zoado, né? Falei Corajoso Bruxo 100%. Eu acho que agora é aquele mob do deserto, velho. É, não, é mais pra cá. Você vai jogar Fight God, não, seu viado? Cara, eu acho que eu vou jogar sim, velho. Vou botar crédito na Steam pra comprar e a gente fazer uma jogatina dessa merda aí. O foda do Fight God é que parece que ele não tem multiplayer, né? E Adriano Júnior? Porra, ô Guilherme Pacheco, aí infelizmente eu não vou poder te ajudar nessa missão, amigo, porque eu nunca mandei loot pelo telefone, não, velho. E não sei se alguém já mandou, cara. Cadê o menino Caio? Que queria ver esse boy deserto. Cara, o Caio tá jogando LOL com os caras lá na sala de cima, velho. A pipa do vovô não sobe mais. A pipa do vovô não sobe mais. Pam, pam, paran. É, amigo. Carnaval feelings. Cara, eu gosto do carnaval, velho. Eu acho massa essa questão das marchinhas de carnaval. Pra mim, carnaval tem que ser marchinha, velho. Se você tirar qualquer coisa que tenha... Que tire as marchinhas do carnaval, pra mim, eu já acho paia. É que nem eu tava comentando no vídeo do Bloodborne, que eu tava num bloco e, porra, tava do caralho quando tava rolando a orquestra, velho. Já deu em cima de alguém? Porra, quem é que nunca deu em cima de ninguém, velho? Todo mundo já deu em cima de alguém, porra. Tranquilo, Lich King, tô indo pra lá agora, merda. Aí mesmo, tava do caralho o bloco, tava zoeiro pra cacete, sinistrão. E de uma hora pra outra, chegou um carrinho de som, velho, que os caras contrataram e lutou funk, Ivete Sangalo, pô. Vai tomar no cu, meu irmão. Porra de funk, porra de Ivete Sangalo, velho. Porra, é escroto. Isso aí, o bagulho tava massa, velho. Aí perde o feeling todinho, velho. Então, é isso aí, ô Israel. É uma merda, velho. O bagulho é zoado. Dá por cima não, Pedro. Vai tomar no cu. Não, o Diego Ribeiro Boy, mas aí Rio de Janeiro também, amigo. Aí os caras curtem carnaval com 38, né, amigo? E eu desarmado, aí é foda, né? Aí só tem carnaval pra um cara, que é o cara que tá armado. Nada disso, Lucas, aí dentro. Mas se parar pra exportar lá pro YouTube, pelo menos as oficiais, elas somem na Twitch depois de um tempo.
Fora os mutos por causa das músicas. Então, o... Al... É... Faraus... Pô, oh, como é o nome dele aqui? Pô, é foda, velho. Tem uns caras que tem um nome doido do caralho. Me perdi. Aqui, ó. Far Aldazar. Vou chamar você de Aldazar, velho. Porra, Aldazar. O problema é o seguinte. Se ela... Se a live tomar multa aqui na Twitch, parece que ela vai mutada para o YouTube, velho. Tem essa treta aí, tá ligado? Eu vou pra onde aqui? Eu tava lendo um comentário aqui e me perdi. Deixa eu pegar o, a brisa do sol aqui. Pra lá, amiga. Ó. Tem que ir pra lá. Aqui ele não desce. Se ele descer aqui, ele morre. Tem que fazer a volta no... Dar a volta no trio, dar a volta no Brasil. Não, amigo, eu tô tranquilo, Lomac. Tô 100%, velho. Boa noite, amigo. Aquele salve do aplicativo demorou pra aparecer nos vídeos? Não, o Declive. Mandou o salve no aplicativo, ele já vai direto, tá ligado? Pois é, eu, era isso que eu tava achando estranho. Eu até conversei com o Ramone sobre isso aí, velho. Porque, por exemplo, ele tem mais de 300 vídeos na Twitch dele e o meu não consegue chegar a esse tanto, velho. Sacou? Não, agora eu tô tranquilo, Rods. Agora eu tô 100%, velho. Agora eu tô zoeiro todo. Pô, agora eu tenho que saber como é que eu dou a volta ali, velho. Qual música de rock você me indicaria, amigo? O rapaz arroba. Cara, música de rock pra indicar você. Eu não sei o seu estilo, velho. Olha aqui, ó, o caminho. The place. Bora não. Tô afim de cavalo. Vou andando não. Vai tomar no cu. E aí, Renato Ramos? Mas é... Aldazar. Porque é o seguinte. Live oficial com música, ela dá... ela dá muito direito autoral, tá ligado? O seu exemplo é bom, que só assim eu aproveito e explico para as pessoas que têm a mesma ideia que você. Por exemplo, eu fiz uma live de sábado de Battlegrounds, que eu falei, pô, eu vou botar música nessa live, vou exportar para o YouTube, vou tirar a monetização e vou botar lá para a galera pelo menos saber como é que são as lives lá no, na Twitch e tal, e a parada toda. Bicho, a live foi bloqueada em 219 países, velho. Foi tanto país que eu não sabia nem que existia esse tanto, tá ligado? Cara, mineiro, manual eu acho muito chato, velho. Dentro de ti, repetentes. Cara, melhorei sim, amigo. Tô mais de boa já. Tô mais tranquilante. Cara, SMzinho, um rapaz ali, filho da puta que botou meu nome, vai tomar no cu. Escuta aí um Iron Maiden, velho. Você vai gostar. Você vai curtir. Agora, pelo que eu... Esse boss aqui é um dos que eu mais passei dificuldade, porque toda vez que eu vou enfrentá-lo, eu esqueço o que é pra fazer, velho. Se eu não me engano, eu tenho que fazê-lo subir nas plataformas, não é? Pra poder subir na cabeça dele, velho. Aí, ô Felizera, eu vou deixar essa aqui como a última sem música, né? Porque já estamos já finalizando. E vamos zoeirar o esquema. Continue ignorando. Tô ignorando você não, querido. É que eu não vi seu comentário mesmo, amigo. Me desculpe, amigo. Me desculpe, amigo. Me perdoe. Cadê aqui? Querido. Fala aí, querido, meu fofo. Como é que você tá, velho? Não é que eu ignorei não, viado. Aqui passa muito rápido os comentários, pô. E esse aqui, eu não lembro nem a pau como é que ele faz o... Pra voltar, velho. Para um remake tão esperado, esse jogo, ao meu ver, ficou bem a desejar. Ô, Andy, cara, é o mesmo jogo e mais nada, tá ligado? É o mesmo jogo, só que mais bonito, velho. A única coisa que você tem que entender é isso. Esse que é o foda. E aí, Crotia? Não,
não, ô Cuxelo. Eu quero mais que se foda. Eu toco o terror mesmo e a casa cai. É, tá faltando uma carry-on do Angra naquela playlist. Cara, Bruno DK11, pois é, tem algumas músicas do Angra que eu curto, velho. Principalmente as da época do André Matos. Porque o Angra, eu não procurei no Spotify, velho. Por isso que eu... Demora um pouquinho o Endcamp. Por isso que não tem Angra naquela merda. Eu acho que eu tenho que me esconder, velho. Pra fazer com que ele suba na plataforma. Eu acho, né? Eu tava quase subindo aqui, velho. Isso, pode sim, o Aldazar. Porque quando rola direito autoral em relação à música na Twitch, velho. A live, num determinado trecho, ela fica multada. Sobe na cabecinha, eu tenho que subir, mas eu tenho que fazer com que ele dê um vacilo pra poder subir lá, porque pulando normal não vou conseguir, velho. Ô Hopeless, eu também acho, velho. Poderia ter feito alguma coisa. Se bobear, eles vão fazer alguma coisa em forma de DLC, né? Pra poder ganhar uma grana. Porque os caras não são burros nem nada. Só pelas costas dele. Dei a volta. Vou fazer isso aqui agora, amigo. Vou fazer ele vir pra cá. E vou dar a volta lá. E aí, Max, como é que você tá? Seja bem-vindo aí, pão do seu cu. Aí dentro, essa cabeça aí não vou subir não, Joker, vai tomar no cu. Deixa ele dar o vacilo aí, amigo, o vacilo do Malakai. Dá o drible no Colosso, velho. E aí, amigo? Fala aí, filho. Rapaz, não entendi muito bem o que aconteceu aqui, não. Só pra deixar o bicho atiçado, porra. Nadando lá, vou nadando, vou pegar as costas dele. Vacilou, arrudiei, hein? Vacilou, pai, arrudiou, hein, amigo? Ô, amiga. E aí, fofo? Conseguiu subir Titã? Consegui já. Titã era um colosso, na verdade. É isso. Você já entendeu já então como é que bateu ele já, né? Já, amigo.
Cadê o point dele? Não é aqui, não? Tá brilhando. Tá, ele não tem ponto, não. Tá vendo que na cabeça dele tem essas pedrinhas brilhando? Ah, eu tenho que guiar ele pra outro lugar, velho. Agora eu entendi. Guia ele pros templos que tem teto. Aí vai fazer ele bater a cabeça lá. É que é o dente dele, amigo. Bora, amigo. Go to the higher ground. Bater no chifre dele igual o seu. Ei, que é isso, pô? Brincadeira, pô. Não, viado, era pra bater nesse aqui, pô. Tá indo pra esse aqui da frente. Vamos embora. Cara, eu não jogo jogo de telefone não, ô Gasparzinho. Rapaz, muito ruim controlar o Colosso, velho. Filha da puta mesmo. Só vai, boa sorte. Espero que vocês zerem. Tô tranquilo aqui. Agora eu tô 100%. Ai, dentro, Joker! Foda que ele fica caindo, parecendo que ele tá bêbado, filho da puta. Filha da... Vamos lá, amigo. Vamos lá, amigo. Rapaz, pegou em mim. Não acredito não, pô. Como é que o negócio pegou em mim? Vai tomar no cu, velho. Que desgraça do caralho. Filha da puta, mentiroso. Boneco, parece que ele comeu sabonete de lutar com um bicho, véio. Vai se fuder. Não, porra, o bicho deu em mim ali que não pegou, velho. Eu tinha dado esquiva do amor. Não, mas, ô Rio Shadows, hoje a gente começou meia hora mais cedo, velho. Cara, ô Kirill, a gente vai finalizar o jogo e hoje, e por hoje estamos 100%. Bora, amigo, bora, amigo, bora, amigo. Go on. Era só pular, é só pular, é só pular, filha da puta, rapaz!
Bora, viadão, bora, viadinho. Ele não quer se agarrar no bicho mais, não. Agora ele tá... zoeiro, né? Não dá não, Nameless. Pelo que eu me lembro, não dá pra subir na plataforma antes de subir nele, não, véi. Pelo menos eu nunca consegui, não, tá ligado? Eita caralho! Agora estamos zoeiro, velho. Foda, né, véio? O cara demora. É duas pancadas, velho. Mas como é que faz pra subir aqui então, André Gomes? Acho que não dá não, porra. Viu aí? Ele quebra a plataforma, ele é inteligente, esse bicho é inteligente pra caralho. E aí, Criso Careca? Um abraço pra você, Criso. Nada disso, declive. O que tá acontecendo aí? Já começou a bater e mijar o cara, velho. Foi tudo agora. Deu a peste. Cara, é pra gente finalizar mais cedo e mais rápido o Shadow of the Colossus. Que daqui pra frente tem uns boizinhos que são meio chatos, velho. Tipo esse aqui, tá ligado? Aí a gente vai satanizar el esquema da mela, bebe. Calma, amigo. Aí na segunda-feira, velho, a partir de segunda-feira, todas as lives terão aquelas trilhas sonoras do amor e da sinceridade. Irei mexer na questão do song request, logicamente. Vamos moralizar isso aí pra caralho. E vamos brincar, né, velho? Vamos brincar de ser twitcheiro. Tu tem que escalar o jardim secreto. O que que peste tem no jardim secreto, velho? Na verdade, tem que subir só o jardim, né? Porque ele não é mais secreto. Todo mundo sabe. Pula isso. O Nilo perguntou, cara, se tu viu o jogo Hunt Showdown da Crytek. Eu vi o Visceral, o Paulo do Visceral jogando ele, velho. Mas eu não cheguei a... Eu vi pouca coisa também. E Zyrus. Eu vi pouca coisa, mas a galera tá falando bem pra caralho dele, velho. Ele ainda tá em beta, né, se eu não me engano. Sim. Ele tá me ignorando, amigo. O bicho me ignorou mesmo, velho. Tomar no cu, porra. Não consigo algum retarda? Pula aí. Eu acho massa quando ele tá longe do cavalo e grita. Alô!
Na próxima a gente já mata ele, velho. Exatamente, JD Cabral. Eu tenho o mesmo feeling que você, velho. O foda do Shadow of the Colossus, que é o Shadow do caralho, é que é o seguinte, e aí, João. É porque as batalhas acabam sendo muito monótonas quando são contra titãs grandes, colossos muito grandes, tá ligado? Por exemplo, contra aquele do cachorro, é um pouco melhorzinha porque é mais rápida, você tem que pensar um pouquinho, pá. Aí é doideira. Mas contra esses assim, velho, acaba sendo muito monótona, velho. Mas pra época que tinha pouco jogo, né, pra jogar, só tinha aquilo mesmo. Não tem muita diferença não, tá ligado? Nada disso, Joker. Sem futuro, amigo. Exatamente, Nameless. É aquela coisa, finalizar normal e no hard, tudo vai ser basicamente a mesma bosta, velho. A única diferença que vai ser a estamina. Cadê? Ele não quebrou o bagulho, velho. Bora, fofo. Bora lá. Let's go. Mandaram fora com a galera nervosa, amigas. Já matamos este corno. Agora tá faltando um pouco colosso pra gente finalizar da Mela Baby. Então, mandaram fora com o do Mighty Neves do Nameless Wolf do Pichadeiro Llamado Papaco do Usuário 21 do Declive do Enk82 do Lucião Oliveira. Do Mutante Bambando, Luciano Troll, do JD Cabral, do Alex Nemes, do Pafonso, do Igor Prado, do Bruno Decaonso, do Maracaípe, do Rafael 720, do Lucas H. Duarte, do Chris Daisy, do Tafes, do The Night Dream, do Wellington Medeiros, do Nilo Lopes, do Lelé 120, do Filho da Puta Marcha, do Thiago Gamer, do Hendrick, do Kelber, do Caio Inácio, do Baxter Dio, do Atlo 87, do Emanuel Lunardi, do Guilherme Pacheco, do Lich King BR, do Kirio, do Sorridor, do School Void, do Ramiro Soares, do Valdinei, do Vitinho Farofinha, do Criso Careca, cadê aqui, do Gubong, do Indecamp, do Inácio, do Kiriu, do VD Duarte, do Delex Satanás, do Os PVR, do Gleidson Ribeiro, do jogo que eu te falei, Gleidson, ainda não, mas ele tá no assistir mais tarde, mandava para o do Aldazar, do School Void, do Anderson Marques, do Pedro Buonomo, do Max, do Naru 5XD, do Valdinei, o Careca Sus, né, porque ele é porco, do João, do João Wesley DF, do Dan Brasileiro, do Kirio, do Gabriel Pires, do Andy Hopeless, do Lucas Tel, opa, segura aí. Chegou a Inquisição, amigo. Do Guilherme Pacheco, do Mineiro 38, do JD Cabral, do Akuma Play, do Nameless Wolf, pão no curso da galera do Com Força. Então, amigos, aquele ADS do amor e da sinceridade pra gente ficar explained. Wait a minute, ok? Mela. Sift, meu grande companheiro. Isso aí, Sift. Eu vou tirar a dúvida com a sua mãe mais tarde. Minha esposa. Esses caras, o Criso Careca, esses caras me lembram um personagem do Dota, velho. Com aquela máscara lá. Que tem um mob lá com aquela máscara. Posso mandar? Como é, amor?
É o Juggernaut, esse mesmo aí, ô Pacheco, esse mesmo. Fala aí, Hank. Cortou. Hank, viado. Nada então, disso, hein, inseto. Falei, Hank. Toda vez que você vai falar, eu respondo alguém, mas falei. Não, pô. Então, Pedro Bonomo, aí dentro de ti, amigo. Vácuo ao vivo, seu cu. Falta quantos? Cara, a gente agora tá indo pro 12º, né? Não, 13º. E aí, White Hunter? Cara, Slam Back From Hell é um... é um puta jogo, velho. É um jogo do caralho, White Hunter. Eu, particularmente, eu curti bastante o jogo. Deixa não, o arroba. Vai se fuder. Cara, não teve melhoria nenhuma, o Criso. Só teve gráfico, vai. Melhoria gráfica. Por exemplo, aqui tem uma floresta. Antes não tinha, né? Antes tinha só um pedaço de mato que o carroceiro ia ficar pra limpar. Tá zoado aí, né, Enki? Toda vez que você tá falando, tá travando, velho. Cara, Declive, eu trabalho no escritório de contabilidade, velho. Ó, astrólogos confirmaram que hoje haverá um eclipse solar total. Após vários estudos, confirmaram que hoje Rock Lee é esforçado. Isso aí é, amigo. Isso aí, com certeza, ele é esforçado. Bastante, né? Cara, o Valdinei, eu tô ligado quem é os caras da Warp Zone, velho. Eu fiquei lá um pouquinho no chão dos caras na época da BGS. Troquei ideia com o pessoal lá, a galera já entrou em contato comigo no e-mail e tal. Mas quem é brother realmente deles, o Valdinei, é o Celso, velho. Sou funcionário público não, me gostaria de ser. Mas eu não tenho o perfil de estudo suficiente pra ser um funcionário público não, tá ligado? Left are the kings of the carnival creation, for we are the ones who carry out the echoes of the fallen. Cara, eu lembrei agora de uma música do Dimmu Borg, velho, que é Carnival Creation, tá ligado? Porra, do caralho, velho, essa música. Eu só não lembro o nome do álbum agora, eu sei que é uma vagabunda cheia de espinho na frente, meio roxo. Nada disso, Joker. Direito tributário lá, brincadeira, amigo. Nada disso, White Hunter. Que é isso, amigo? Brincadeira. Vem pra cá, vamos pro moinho. Cadê o bicho? O bicho tá aqui, velho. Ele quer sair não, ele tá meio... tá acanhado, ele tá com vergonha. Ei, aí o Chagat sempre fala isso nas lives, pô. Na versão... Será que tem que vir com o templo aqui, velho? Acho que é o templo mesmo. Vai votar no pessoal, amigo, já que ele tem um partido que representa gays como você. Brincadeira, pô. Nada disso, Criso. O que você quer é sentar no meu colo, mas tá com vergonha de dizer, hein? Essa vai sim, ô Onipotente. Vai pro YouTube sim essa aqui. Cara, ô Cristiano, o último colosso é chato virado na peste, velho. Filho da puta. Eu tô ligado que eu tenho que chorar essas bolsas de ar dele, velho.
Mas o foda é fazer isso acontecer. Espera ele ficar mais perto de mim, né? Você lembra de quem... O quê? Cara, eu tô ligado, Nemlis. Eu lembro sim, velho. É só atirar naquelas bolsas lá que o bicho vai cair. Bora lá, cavalo. Acho que ele tava falando do último, pô. Ah, o último, o cara tem que pular, o cara tem que bater num canto pra ele botar a mão em outro. Uma viadagem assim, velho. Cheio de paranauê chato pra caralho. E o cara e eu com pouco estamina ainda. Aí, furou uma bolsa já. Esse cara aqui é quase um Robin Hood, velho. Bora, velho. Porra, é muito chato. Eu botei pra atirar no lugar certo e o filho da puta ainda não atirou quando eu mandei, velho. Tem que tirar o airbag dele, pô. Bora só. Só fica esperando ele cair. Porra, velho, tem que subir na asa dele, viado. Agora que eu me lembrei. Eu pensava que ele caía, porra. Não, tem que ir pra asa dele mesmo. Pronto, agora eu tô velho de caspa boy, amigo. Onde tu vai? Ô, meu amigo. Calma, filho. Fica 100%. Não sei porque ele defendeu o ponto dele. Acho que ele vai querer mergulhar na areia agora, velho. É, vai mergulhar na areia, filho da puta. Só pra ter o trabalho de novo. Eita porra! Desmaiou. Bichinho is dead. Faleceu o Mel Silva. Eu tô tranquilo, amigo. Tô. Zero mela. Solta dele, relaxa aí. Vou baixar um pouquinho aqui pra recuperar o HP. Tô em São Miguel dos Milagres aqui em Alagoas. Qualquer coisa, se tu quiser, posso aí comigo. Vai tomar no cu, Agnikai. São Miguel dos Milagres, acho que é 1h30, velho. Deu no moro, velho. Cadê o móvel? Não estoura não, é? Já dei os tiros da paixão aqui. Mira gostosa aqui, hein? Fala, imundo! E aí, Bruno?
E aí subindo muito nos colossos. Brincadeira, mano. Aí esse daí é meio zoado, viu? Isso aqui é chatinho pra caralho, que o cara tem que estar fazendo esse procedimento direto, velho. Esse é um dos mais chatos. Bora, fofo! Pula, corre aí que nem imbecil! Pronto aí, esse cara eu sou foda, velho. Sou quase um Robin Hood aqui, velho. Ah, velho, eu tenho que admitir, o jogo tá muito mais bonito nesse remake demais. Pô, ele tá bonitão pra caralho, tua voz tá meio baixa, velho. Vê na live se tua voz tá saindo baixo. Eu vou tocar o terror nele aqui agora, mano. Não, amigo, é pra bater na marca, hein? Na marca de Bikinen. Pronto, agora a gente só vai pra outra lá e mata esse filho da puta. Rapaz, anote, você tem que respeitar o mestre, amigo. O mestre, mestre é mestre. E quem não é mestre é a peste. Ok? Então a gente pulou errado, velho. É isso mesmo. I was going to the wrong place, very nice. Porra, essa carajé de sol é foda. É aquela que quando a mulher mexe a carajé, já vai um pingo de sol do sovaco dela no meio, né, amigo? Filho da puta, ele vai mergulhar, véi. Isso é um arrombado sujo. Pula, viado! Isso aí, amigo. 100%. Eu acho que o teu áudio tá estourando um pouco, Vitor. O meu? Eu até olhei aqui na live e acho que ele tá estourando um pouco. Agora afastei um pouquinho aqui pra ver se melhora. Tenho que comprar aquela esponjinha, velho, pra colocar no fone, velho. Tem que comprar o capacete do fone, né? Isso. Aí tu chupa. Nada disso, amigo. Vou colocar seu cu aqui pra machucar. Jamais. Pô, que bom que os vídeos estão ficando salvos, né, cara? 42 já. Tem que ficar mais perto dele, velho. Dá pra improvisar essa espuma usando meia, velho. Sério, velho? Sabia não, garufe. Vivendo e aprendendo, velho. Eu acho que o microfone já tem que vir com essa parada já, velho. Eu só acho, né? Quem sou eu pra achar alguma coisa? Eu sou ninguém. Rapaz, meu Deus, vou ter que segurar, velho. Bora, Aron, filha da puta. É uma merda, velho. Vai se fuder. O cara fala que é agro, mas eu só entendo Aron. Aron! Ele gritando que nem um Zé Cu.
Bora, porra. É foda, tem uma pedra no meio do caminho, velho. Filha da puta, é só pra me atrapalhar. Filho de rapariga safada. Puta de cabaré. Isso, é porque amigo. É japonês, pô. Tá estourando ainda o bagulho aí? Amigo, se tiver estourando o fone, vocês me avisam aí também, velho. Nada, pô. A questão, ô Diego Ribeiro, é que nem é difícil, velho. São chatas mesmo, pô. Eita desgraça, quase que eu caio. Correndo o outro ainda, velho. Puta que pariu. Já foi, esse aqui já foi, hein? Pode dar como morto. Pode dar como morto, que esse aí já era, velho. Seria legal se eu me jogar Dendara. Que pode jogar esse, o Alexandre? Eu esqueci da espada, né, eu tava com a ainda. Nier Automata. Cara, eu, no começo, o Cris, o careca, eu tava fazendo live dele, velho. Só que o cara corre pra caralho. Parece mais o Zambia Simulator, velho. Vou te mandar um jogo na Steam chamado They Bleed Pixels. Caso queira avaliar antes dele mandar. Eu vou dar uma olhadinha assim, ô Lunado. Manda no meu WhatsApp lá, velho. É sempre de muitos inscritos e moderadores acham que o Wonder, protagonista desta saga, é o mais escravoceta. Mas se não for... E se ele é aquele que não luta por si, mas luta por alguém especial? Lutar por aquele sentimento que humanos se esquecem, o amor. O Wander está enfrentando os 16 colossos para trazer de volta alguém importante para ele. Dito isso, você teria coragem de sacrificar seu corpo, sua alma, sua vida por alguém que você ama? Porra, Diego Ribeiro, você agora foi mais que um revolucionário, um pensador. Você agora... botou em prática nossas cabeças para pensar. Será que valeria a pena fazer isso tudo? Logicamente, se a pessoa que realmente você tem um amor, se for muito forte, muito profundo, você tem um sentimento, logicamente que você vai enfrentar todas as adversidades da vida para que possa trazê-la de volta, velho. Uma loucura, hein, amigo. Seu cu só que vai tomar no cu, manda uma pau no cu da galera nervosa, amigo, pra gente moralizar que eu tô querendo beber água, velho. Pra aumentar sua chaminha, você deve ir nos mini templos pegar o rabo do lagarto brilhante. Eu tô ligado, ô Farofinha. Eu que não fui porque não tava muito afim, não. Então, amigo, mandar pra o meu amigo Veregrin. Pão no cu do Veregrin, do Ismael Júnior, do Bruno Buonomo, do Usuário 21, do Emles Wolf, do Rafa Deschau, do Biglock, do Cris do Careca, do Lucatiel, do Biloba. Cidade Proibida. Aquele é o pequenino que corre pra caralho. Deixa eu ver aqui, velho. Do Luan Marco, do Alex Nemes, do Enkin 82, do Pafonso, do JD Cabral, do Aldazar, do Pistoleiro Llamado Papaco, do Alex Edu, do Ced Stettel, do Ceifador de Pombo, do Everton Ridem, do Cafezinho, do Lorde Senaron, do Rafael 720, do Guilherme Pacheco, do Companhia Belo, do Emmanuel Lunardi, do CSACR, do Kirio, do Thiago Gamer, do Sonridor, do School Void, do Raoni da Fonseca, do Nilo Lopes, do Sock, do Hendrick, do Adrianog, do Wellington Medeiros, do Allen, mandar pau no cu do Ryan Sonic Jr., do Kirio, do Leviathan, do Indecamp, do Gubong, do Criso Careca, do Maitre Neves, do Zanotti 11, do Delex Satanás, do Chovisky, do Baxter Dio, do Diego Ribeiro Boy, do Joel da Gás, do André Gomes 656, do Caio Gabriel, do William 126, do Lucas Tel 7, do School Void, do Mark Eng, meu amigo Marcos Vinícius,
Falando em Marcos Vinícius, ele é o criador do aplicativo do Imundo Azul, do SMzinho lá na Play Store. Então, não vamos esquecer, vamos baixá-lo agora mesmo para poder receber as notificações, que antes de começar a live, eu notifiquei no aplicativo. Manda pra no cu do Guilherme Pacheco, do School Void, do Killmister. E aí, Killmister, tava meio sumido, hein, viado? Do Samuel Silva, do Biglock, do Odin Paritoso, do Polanski Road Captain, do Mineiro, do Yoshiro Ishikawa, do Joseph, do Cavaleiro do Forró, do Valdinei, o Careca Sujo, do John Wesley, Duro com Força, do Carizo. Então, tava com virose sim, ô Vinícius, tava foda, velho. Então, vocês que vieram aqui na live pela notificação do aplicativo do SMzinho, gostaria que vocês digitassem um no chat. Não, faz não, ô Alexandre, esse aplicativo aí você seria homem, né, se você pudesse fazer esse tipo de coisa. Ó, nega. E aí, filho? 100%. Ô filho, é... Sussa, 100% eu sei. Tranquilo? Chosca, chosca. Aí, a galera digitando um já recebendo a notificação. Lembrando que sempre que eu começo uma live, eu mando notificação pra galera, velho. Então, já baixa o aplicativo lá. É só botar SMG na Play Store, em breve tá vindo pra iOS. E é isso aí. Eu vou beber água, vou deixar o ADS aqui, um minutinho. Quem recebeu o ADS, por favor, digita ok, que quando eu chegar eu dou uma averiguada. Muito obrigado, amigo. Chego já. Ai, fala, Peregrin. Live é nossa, parceiro. É, live é nossa, pô. Já digita um aí quem acha o Vitor viado, pô. É, pô, vamos aproveitar e mandar um pau no cu do Vitor Fernandes. Caraca, apareceu uma gorda no ADS. Aí, fudeu. Caio? Diga, Peregrin. Essa live é oferecimento de... Sua mãe! Sua mãe, desgraça! E, pô, brincadeira, pô! Vitros Vitax! Esta live é um oferecimento... Pães Bela Vita, MRJ Sistemas, Vidros Vitrax e Grupo de Teatro Eclés. E Avermedia Brasil. Agora é a hora de podar que o Vitor tá aqui, tá ligado? É, agora é a hora de mandar aquele pau no cu do Vitor, porque aí vocês estão sussa, pô. Cala a boca, pô, que ele voltou. Cala a boca, pô, a tarde tá voltando. I'd like Very nice, very nice, very much. Very much, very much, very much. Caspa, man. I'm here, baby. Holy moly. Curte Pablo Vittar? Curto não, amigo. Pô, tenho que deixar um... Vou ter que comprar aquele tonel de água pra deixar aqui, velho. Sempre quando... Pra não ter que tá saindo, velho. Vai esquentar, amigo. Vai tomar no cu, Derra, filho da puta. Já tô aqui, corno. Mas esquentar é besteira. Aqui no meu quarto, antes, eu tinha um frigobar, velho. Porra, era massa. Aí, como meu quarto é pequeno, eu tive que optar ou o frigobar ou a poltrona. Aí, como o conforto é muito melhor e o frigobar estava me deixando embriagado, porque só contém cerveja dentro, aí eu fui obrigado a tirar ele, tá ligado? Aí é foda. E aí, Lestergan, como é que você tá? É, meu amigo, diga aí. Eu falei, dá pra você acessar a opção do HUD, as opções, eu acho. Não sei se é uma opção. Dá pra você mudar a vida e essa mira pro outro lado. Pra galera ver, né? Galera ver. Vou colocar em ti agora. Rapaz, esse meme da pomba aí é foda pra caralho. Diga aí, ô Targen. Nada disso, amigo. Rapaz, Nameless Wolf, nas antigas era foda, velho. Fazia muita live bebendo, hoje em dia... É porque o cara vai se habituando em época de vida saudável, né, velho? Academia, tal, treino, esporte, a porra toda. Que você, incondicionalmente, você vai perdendo a vontade de tá bebendo, tá ligado? Fala aí, pinguim. Por exemplo, hoje em dia, velho, eu não...
tanto faz eu beber ou não, tá ligado? Logicamente que tem dia quando o cara sai, pá, na resenha, pá, o cara toma uma. Mas tem dia que o cara, tanto faz, velho, se beber ou não é igual, velho, tá ligado? Pô, amigo, ô Paulance, que você era do tempo do guarda-roupa, velho? Pô, do tempo do guarda-roupa, acho que foi a segunda live que eu fiz na Twitch, meu irmão. Não, o Alien, hoje não, amigo, hoje não. Vamos deixar pra semana que vem. Pra depois a gente tomar uma. Vou ter que comprar cerveja ainda, velho. Vou lá no... Aqui perto de casa tem aquele supermercado Açaí, velho. Eu vou dar uma olhadinha lá. Quanto é que tá a boêmia pra gente tomar uma aqui e ficar meio ligeiro, né? Que é sempre bom a gente alterar. A gente fugir da realidade é sempre uma coisa gostosa, né, velho? E já a fugiu corona? Da realidade curte? Alguma vez? Isso, é o Açaí Atacadista, velho. Nada disso, ô Lucastia. Aí você é foda, me pede pra abrir uma caixa postal, vai dizer que vai mandar um pênis de plástico pra mim, vai tomar no cu. Cara, o Thiago Gamer, o PD, eu não sei, velho. O PD, ele falou... Tem um grupo aqui que tem um bocado de criador de conteúdo. Que a gente... Ele tá lá também. Aí ele falou hoje, ele é aquele cara, ele fala... Dois dias e fica um mês ausente, tá ligado? Então, o The Raffs, ela tava, não sei, no Açaí, mas ela tava dos 2,87, eu acho, no Unicompra, né? Que é um mercado que tá aqui. Falei do 3344551. Não, você... O cara se aqui é dando conteúdo, o cara esse já é o emprego do cara, né, velho? Vai tomar no cu, porra. Tá em qual colosso, Vitor? Eu tô no 14º, eu acho, velho. Não, ele falou que chupou o pau do primo dele por causa de um chiclete, velho. That's the pity. Nada disso, Joker. Se me lembro bem, a primeira live que tu fez na Twitch. Cara, é... Foi basicamente... Ou foi a primeira, ou Polanski, ou foi a segunda. Eu acho que não foi a primeira não, velho. Porque a primeira eu já tava setando algumas coisas. E a partir da outra que eu comecei a beber. Eu acho que foi a primeira ou a segunda, não lembro a ordem, velho. Mas foi logo nos primórdios mesmo, que eu perdi 99 mandados, né? Porque não tinha mega mole, não tinha nada. Aí, amigo, o guarda-roupa tava perto, alguém tinha que apanhar, né, amigo? Somebody had... Opa, pode falar. Somebody had to... To fight, né? To fight. O Guito DS fez uma pergunta interessante aqui. Ele perguntou se você gostaria de ter uma arma de Dark Souls em tamanho real pra deixar de enfeite no quarto, né? Acho que é especificamente Dark Souls. Eu gostaria. Gostaria bastante. Agora, qual arma... Pô, eu acho que a Quillag Full Sword seria uma das armas que eu gostaria de ter. Ou então a Black Knight Great Sword, tá ligado? Porque a Quillag, quando... A primeira vez que eu vi a Quillag, pô, eu achei do caralho, velho. Tá ligado? Ou então a Dark Sword, que é uma das primeiras armas que você pega, que você vê o tutorial e tal. Aí quando você vê que tem a Quillag, você vê um cara usando ela. Pô, o cara fica naquela maior empolgação, velho. Desolando que vai ser medindo só. O quê? Que se você sentar nesse colosso, você consegue matar ele mais rápido. Nada disso, amigo. O Bruno Kreuz, ele dá muito ecu. E a Gravelord Sword não gosta, não? Gravelord não, velho. Eu acho ela esteticamente feia. E. Eu acho ela paia também, velho. Como é que é o nome daquela? Eu não sei se é Moonlord. Não, eu acho que não é Moonlord. É aquela espada... Moonlight, Great Sword. Moonlight. É. Ela é bonita pra caralho também, hein. Eu acho que ela é Pois é, o Alexandre, eu concordo com você, amigo. Tamo jogando aqui mais pelo fato de nostalgia. Também o Cristiano me emprestou a conta dele, que tem um jogo, né? E tamo aí na atividade. Exatamente.
Porra, aí também é foda, né, Alien? Aí você quer que eu morra, né? Viado. Pães Balaveta e MRJ Sistemas. Esquecendo aí. Não, amigo, tô esquecendo nada, não. A Vermídia, pô. Eita, Vermídia Brasil. Boa noite, meu amigo azul. Boa noite, fofo. Valeu aí, Cris do Careca. Valeu a presença, filho. Cuidado com o popote aí pra não se machucar, hein, amigo. O carnaval começou agora, hein? Não exagere muito, não. Vai pra cá, velho. Caralho, que agonia da porra esse colosso, velho. Vai tomar no cu. Será que é voltando, velho? Será que vou ter que voltar tudo mesmo? Foda que eu vim de lá. Eu não, velho. É, acho que deve ter uma caverna aqui. Vamos procurar. Agora é aquele da cidade abandonada? Uhum. Que é o cachorro também, né? Sim. Ô, amigo. Fala aí, filho. O Pony voltou. Não, ainda camp, aí é sem futuro, amigo. Vamos lá, vamos. Bora, filho, sobe no cavalo, não fala o nome dele não, tá tomando no cu. Vitor, lê o comentário do Pelego, pode? Lê aí, pode ler. Ele falou, amigo, minha mãe vai pra Maceió dia 13 de maio e não vai me levar, só porque eu queria te conhecer pessoalmente. Será que ela poderia te levar uma lembrancinha? Pode, amigo, sem problema nenhum. Por que não? Aí o Guito DS pergunta se vai ter mais vídeos da lenda do Garen Crítico também. Vai, amigo, vai. Essa semana eu tava muito na correria, velho, de fazer live o tempo inteiro na Twitch, velho. Que teve dias que eu acabei que não gravei, tá ligado? O Teras SM perguntou, estou estudando para uma prova oficial da Marinha e pretendo ir para o Nordeste quando me formar. Como é o estado que você mora? É um estado tranquilo? Porra, cara, todo estado é tranquilo, velho. Todo estado tem sua violência e tal, menos o Rio de Janeiro, que o Rio de Janeiro não pode se considerar estado, né? Mas, em relação à tranquilidade, Maceió é de boa, velho. Todo lugar tem sua conturbação, pô. O custo de vida aqui, dependendo de onde você mora, não é tão alto, tá ligado? Meu amigo Baú. Não, Maranhão é lugar de corno, né, Tocotraga? Aí é diferente, porra. Obrigado aí, Alexandre. Vai tomar no cu também. Paraíba, Vitor. Werpachowski. Achamos o caminho. Como do que é a Paraíba, Vitor? Não mora na Paraíba não, viado. Vai tomar no cu. Tá bebo já, né, velho, Alexandre? Alexandre é um velho safado, velho. Cadê você? Logo aqui no Discord, ô arrombado. Ô, Marcel Samuel, Recife. Eu gosto de estar de Recife, velho. Eu acho as pessoas de Recife muito bem acolhedoras, velho. Eu me sinto bem quando tô em Recife, tá ligado? Não sei porque, velho. Eu acho a cidade muito boa, acho que é uma cidade grande também. Tem muita coisa, tem muitas opções de você fazer muitas coisas. Tem muitas pessoas com mentalidades diferentes de você conhecer, tá ligado? Não que aqui não tenha. Lógico que tem também. Mas eu não sei, velho. Eu tenho um carinho muito bom em Recife, velho. Eu gostaria de morar em Recife. Pra ter experiência nova, né, Vitor? Como é, amigo? Pra você ter experiências novas, né? Brincadeira, amigo. Você tá querendo dar o cu a mim, né? Eu quero é você aqui na Bahia no carnaval. Virou um bocado de escova e bicho, ficar doido. Não, amigo, carnaval tem que passar com a minha negra, velho. Não pode não, deixar ela. Aqui o que mais tem é negra pra você, pá. Não, amigo, mas eu não vou me deixar sozinha no meio do mundo, não. Se quiser, tem uns negros lá pra você também, amigo. É, também. Não tem problema com isso, não. Posso passar, eu acho melhor passar em casa, vamos que tá. O que você acha da cidade de Natal? Cara, a cidade de Natal, eu não sei. Eu fui lá poucas vezes, né? Eu fui algumas vezes com meu pai e umas vezes com minha tia. Uma vez com a minha tia. Cara,
Sei lá, velho. Não achei tanta coisa assim no Natal, não, velho. Eu acho uma cidade que tem muito... As coisas são muito distantes umas das outras, tá ligado? Cidade pequena legal, eu acho Sergipe, velho. Bom. O único lado ruim de Sergipe, que eu acho pai em Aracaju, velho, é que todo mundo é feio, tá ligado? O lugar de gente feia, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Aí você foi lá e se sentiu em casa, né? Porra, eu me senti gostoso, porra. Eu digo, caralho, velho. É tanta gente feia que eu me senti incomodado. Eu fui fazer uma prova de concurso em Sergipe, tá ligado? Era Caju. Aí eu digo, meu irmão, eu fui no Shopping Rio Mar lá. O shopping é grande, porém você tem que ficar muito perto das pessoas que estão ao seu lado, tá ligado? Aí, velho, eu digo, porra, não tem nenhuma pessoa bonita aqui não, velho. Só eu mesmo. Só as pessoas da merchandagem. Tem que fazer ele bater em algum... São as pilastras... Como se diz? Dessas que tem pé mesmo. É, pra ele derrubar e cair em cima dele pra quebrar o ponto. Cara, agora só que a notícia é sobrenatural, não vai acabar nunca. Não fica olhando pra ele não, viu? A pilastra vai cair, você vai ter que pular. O personagem ele se machucou aqui. Houve uma fatalidade. A pilaça caiu, o Vitor morreu ali no chão. Bicho de maior, viado. Me derrubaram aqui, ó. Aí a Nobain te fode, amigo. Jogo errado. É lá mesmo, Vitor. É, tem que continuar lá. Sim, amigo. Mas o problema é que tem um adendo aí, amigo. Não tem como eu subir não, por enquanto. Tô fudido. Tem lugar pra subir não, caralho? Tem, pô. Na pilastra você acabou de derrubar. Você vai usar ela pra subir? Eu sei, pô. Mas eu já fugi de lá, já. Já deu merda, já morri. Aí. O bicho me deu duas pancadas, viado. Te jogou pra vir pra baixo que nem merda. É tipo isso aí, parecendo um boneco de pano. Rapaz, eu queria ter essa habilidade de fazer parkour que nesse bicho faz, velho. Eu tava procurando uma escola de parkour aqui, amigo. Escola de parkour, velho. É, ué. Acho que se você ficar em... Deixado do lado que ela não vai cair, acho que ele não tipo, eu desmaia. Acho que sim também. E aí, Arusama, e aí, achou difícil mesmo o jogo no rádio, Arusama? Tem que chamar ele aqui, né, velho? Não, pô, você pode ficar no topo. O que você tem que fazer é ficar atirando flecha nele pra ele ficar com raiva. É que nem tudo. Você tira a flecha nele, ele fica com raiva e bate na cabeça dele. Na pilastra. Não, se não ganhar as duas primeiras cabeçadas, ele dá e depois ele desiste. Aí você tem que chamar ele. É. É isso mesmo, Kai.
Ó, o Marcel Samuel que falou que amanhã começa a desordem lá no Recife. Perguntou se você vai no Galo da Madrugada. Vou não, amigo, vou não, ó. Não vou. Esse canal vou passar em casa, velho. Eu já tive vontade de passar o carnaval em Recife, velho. Ele não quer bater mesmo não, velho. É, o Mario Lucas falou que esse bicho detesta pilastra igual você. Eu queria ter o poder dele derrubar a pilastra, velho. Filha da puta. Eita! Acho que era pra eu ter aproveitado o embalo e ter pulado junto ali, que ia sair mais alto, velho. Não, Luiz Inácio, aí dentro. Fica de olho que o PS4 avisou que a bateria do controle tá baixa. Pois é, velho. Obrigado aí pelo lembrete. Eu tinha até esquecido, velho. Tinha até esquecido. Se não fosse luta agora, ia dar merda. O foda é que tem jogo que a bateria acaba e o jogo não dá start não, tá ligado? O jogo não pausa. Acho que não. Esse é um deles, velho. É. Pelo que o cara fez aí... Na hora, valeu aí, John Wesley. Valeu a presença aí, amigo. Tranquilidade, amigo. Fudeu, vim pro lugar errado. Eu tenho que subir ali, velho. Só que vai dar ruim. Vai não. Vai dar ruim pros otários, porra. Vai tomar no cu. O bicho tá com a boba mesmo. O bicho quer derrubar tudo. Ele não tá pra brincadeira não, é. Bora, fofão, bora, fofão. Puta, discuta o game. E agora? Eita porra, filha de uma puta, viado! O que aconteceu? Deixa eu ver. Que bicho otário do caralho! Cutscene, amigo, zoou herói. Aquela famosa cutscene que não adianta você tá controlando o boneco, ele continua andando, velho. Pô, eu tenho que vir pro... Fudeu.
Vou morrer, velho. Ele demora pra se levantar, esse filho da puta, velho. Uma cabeçada que o cara tomou também, né? Vamos curar o HP aqui, né, velho? Porque o bicho aqui tá pesado. Meu filho já está, como é que você tá, velho? Fica calmo aí, Frix. Nada disso, Guito. Não bico com o animal não, cara. Ele vai se fuder. Não, Gabriel, relaxa aí. Relaxa aí que aqui ainda tem mais mechanics. Eu tenho que fazer essa plataforma cair em cima dele, velho. Ele vai botar no... Olha aí, tá embolarizado. Full Metal Alchemist, amigo. Full Metal Alchemist. E aí, Marcel Samuel, Black Bullet. Como é que você tá, amigo? E pro Michael Musso também, que ele passou no vestibular. Porra, Michael, passou no vestibular, amigo? Parabéns. Vai rolar live do Sea of Thieves quando lançar? Eu acho que sim, o Bruno Decão. Eu acho que sim, velho. A galera tá falando muito bem do jogo. Ninguém esperava por essa, né, velho? Que dá pra matar ele com flecha. Tá, tô na flecha? Já tô aqui, ó. 100%, velho. É, vai demorar um pouco, mas até lá. Vai nada, velho. Ah, olha o que eu joguei na trilha dele. Antigamente os colossos podiam só um tanto de HP, amigo. Antigamente, né, amigo? Hoje em dia não é mais antigamente, né? Ah, desculpa aí, filho. Hoje em dia é remaster, amigo, remake. Que pilantra não, amigo. O bicho botou pra quebrar em mim ali, meu irmão. Acho que eu vou vacilar com ele. Se continuar jogando essas flechas aí, eu vou te mover daqui, velho. Ah, porra. Porra, Manoel, desculpa aí, velho. Manoel, amiguinho negro. Deixa eu baixar a voz de pinga, cara, tá meio alta pra mim, velho. É. Trocou o evento com o acerto. Calma aí, amigos. Aqui não. O jogo deixou. Tô dentro, hein? Dentro de ti? De ti. Acho que já. Pá, é, parou o HP. Tira mais HP não, só tira aquilo mesmo. O máximo que tira é aquele. E aí? Falei, imbecil. É porque eu ainda consegui tirar uma quantidade boa de HP dele, velho. O jogo trata ser como otário, né, velho? É, mas o importante é que ele já tá como. Ih, meu parceiro, agora ele bugou, esse filho da puta. O bicho tá bolarizado ali, velho. A última live do Sopa. Do Sopa. Não entendi, Anairos. Você tá falando do Bennett Ford, não? Amigo, você vai jogar aquele jogo lá que você ganhou? O Emily Wants to Play? Vou. Tanto ele como o Guts and Glory, eu acho. Vou, sim, amigo. Guts and Glory eu vou fazer a live dele amanhã, velho. Meu irmão, tu não é do Nordeste, que demora na porra pra pular nas costas desse bicho, velho. Você pica na pilastra, já sabe, né?
relaxado, relaxado. Very nice. Ah, o Sopaman, agora que eu entendi, Anairis. Porque ela ficou muda em algum detalhe, porque eu coloquei a porra de uma música lá, velho. Aí ele ficou mudo, aí parece que o trecho da live que fica mudo, vai mudo pro YouTube também. Aí é uma merda, né? Sim, esse bicho aí, esse boss, você tem que deixar ele bater a cara na parede. É isso? Tem que fazer ele se quebrar, tá ligado? Entendi. E por que você não tá fazendo isso? Eu não tô afim. Amigo, se você segurar nele e carregar o ataque no máximo, não é melhor? É a mesma coisa, é... pô, mesma coisa. Ele balançar, né? Não, mas quando ele tá stunado. Nada, mas é a mesma coisa, basicamente a mesma merda. Rapaz, que bug feio aquele ali, viu, velho? Não é feio não, porque ajudou a gente, amigo. Galera, você ter morrido ali, certamente, o cara te pressionado contra a parede ali, velho. Rapaz, não morreu, filha da puta, velho. Eu tinha soltado o botão porque eu pensei que ele ia morrer. Very nice. E aí, Jones Plays. Seja bem-vindo, amigo. Finalizamos mais um. Tá na hora de mandar o pão com a galera nervosa, né? Pra gente ficar splendid. Very Malachi. Very baby bitch. Nada disso, Joker. Joker, você tá querendo meu peru, né, amigo? Pode falar, não tem vergonha, não. Valeu aí, ô Ryan Sonic Jr. Valeu a presença, grande. Big companion. Tá dosa de um jeito que é impossível. Deixa eu me dar uma olhada aqui no bagulho, amigo. Manda pau no cu do Opa. Cadê aqui? Agora vai, hein? Agora cheguei no lugar correto aqui. Do Jones Plays, do Nameless Wolf, do OSPVR, do Mário Lucas, do Vini Ferreira, do Snow 2G, do Pafonso, do Cavaleiro do Forró, do Crítico, do Big Lock, do JD Cabral, do Darley Alves, do Luciano Troll, do Brainstorm, do Usuário 21, do Polanski Road Caption, do Alex Nemes, do Luciano Troll, da Aquilinha, do Arusama, sinceramente... É, não, mas o último boss, meu Deus, passei raiva. Não tava entendendo os movimentos do bicho. Toda luta era um novo. Pois é, o Arusama, tem um momento que ele é meio chato mesmo, velho. Você tem que fazer você tem que bater na mão dele, a mão dele levar você pra outro ponto, pra você continuar a jornada. Mandar pau no cu do Kiryu, do JD Cabral, do Luan Marques, do Gubongo, do Gabriel Martins, do Peter Eduardo, do VD Duarte, do Maninho, do Rafael 720, do Noronha, do Silas, do Danilo Lopes, do Biloba, do Eduardo Maular, do JVNP13, do Abominador, do Guito DS, do Thiago Gamer. Esse colosso aí eu acho do caralho, velho. Do Nicolas MGS, do Companhia Bela, do Guilherme Slifer, do Edu Fernandes, do João, do Riquinho 0899, do Anairos, do Elton Medeiros, do Luiz Inácio, do Devil Head, do Anderson Marques, do Shane Crispim, do Gabritz, do Teotraigo, do Minsen, do Joker, 123, do Matheus X-Men, do Ceifador de Pombo, do Ryan Sonic Jr., do Sanji Vismoke, do Cláudio Amor, do Gleidson Ribeiro, do Sr. Agnikai, do Rio Shadows, do Alan Zudo, do Zanotti, do Diego Ribeiro Boy, do Roger PD, do Corajoso Bruxo, do Giovanni, o 22, do Fazer Bosta, do Arcanes, do Freaks Oficial, do Douglas Seixas, do Cristiano Soares, do Felipe Arellano, do Satanizer e Paulo Couto, galera, do Com Força. Vamos lá, amigos, eu quero ver aquele ok. Boa noite, amigo, tudo bem? Tamo junto no luto, obrigado, Aquilinha, obrigado pela moral. Então, vamos... Vou passar aquele ADS. Quem recebeu o ADS, digita ok. Quem não receber, apenas não digita, né, velho? Aquele velho beijo, aquele velho abraço, daqui a um minutinho. Baby.
meu amigo, a galera tá recebendo ali, fico feliz, hein? Very much money coin, hein? Aqui é o money coin. Aí vai todo mundo digitar ok. Esses caras devem estar nem recebendo, esse filho da puta. Te trolando. Né? São os arrombados do caralho. É, Vitor, eu tô pedindo pra você mostrar a aparência do personagem aí. Ô, Vitor. Oi, amigo. Ok. Recebeu aí? É o Veregrin, né? Veregrin, filho da puta, pô. Por que eu pergunto ainda? Beleza, Skullvod, obrigado, amigo. Ó, oh, o cara botou ali, não, ok. Obrigado aí, ô companhia Belo. Vai tomando cu também. Mostra a presença do personagem porque na versão original ele ia ficar mais escuro, crescia chifres nele, algo bem interessante. Porra, na versão original ele era cor, né? Corno e negro, que porra é essa? Olha aqui, cadê o modo foto? Como é o modo foto, véi? Rapaz, eu não sei ativar, velho. Não sei quais são os botões. Ah, ele ia ficando mais escuro que esse chifre nele. Ah, viado, eu entendi que ele ia ficar, pô. Desculpa aí. Configurações. Deixa eu ver aqui a... Não, câmera não. É a tela do jogo. Filtro. Joga a partida. É isso que eu ia falar. Joga a partida aí com o filtro da noite, velho. Pra dar uma diferenciada, sei lá. Filtro. Frio. Florestal, complementar, mono, brilhante, esmeralda, radiante, gelada, vibrante, forte, desbotado, recordação. Welcome and his pomag man, they like to roll the... Dessa foi boa, hein? L3, R3, beleza, the halfs. Noite, porra, aí é foda, já não enxergo nada direito aqui. Com noite, fodeu. Vai botar, deixar o noite mesmo? É, a galera... Boa noite. E com o modo noite fica zoeiro, velho. Yeah, man. Não, aqui eu tô apertando L3, R3, velho. Não tá fazendo nada, velho. Você saiu da aba do filtro lá? Saí. Tipo, pra mim tá muito escuro por causa do monitor, né, velho? Do brilho dele, né? Mas pra live tá bom pra caralho, velho. A live tá bonitão, velho. Lê meu comentário, já começou, Luiz Inácio. Vai tomar no cu, Luiz Inácio. Eu tenho que aumentar o brilho da minha tela, velho. Vai tomar no cu. Mas o bom da placa que eu tô usando é que ela, o delay dela não, ela não tem delay. Eu posso jogar pela tela do OBS que não vai ter problema nenhum, tá ligado? É da vermelha? Da vermelha, amigo. Placa da vermelha. A vermelha é Brasil. Não, ô Hawk, é porque o meu monitor ele já tá setado pra o PC, né, velho? Pra configuração do PC. Aí eu não quero mexer em nada pra não zoeirar, né, mega. Vou fazer pra aqui agora, não vejo nada. Tem que andar pela floresta da perdição. Shadow of Mordor, muito bom. Jovem fala assim, Marcelo Samuel. O jogo é maneiro pra caralho, velho. Eu tenho um jogo, inclusive. Mas ele não me agrada tanto, não, tá ligado? Ele é um jogo pra mim que tanto faz como tanto fez, velho. No naipe dele, eu prefiro Batman, tá ligado? Na moral, pra mim tá muito escuro o jogo. Vai se fuder, velho. Volta pro filtro original, então, pô. Se tiver incomodando. Eu acho que o primeiro tá R$10 na nuvem. Dá um pulo do penhasco aí só pra ver se o cavalo fica de pé. Fica nada, amigo. Se o cavalo
Primeiro a morrer é ele. Na verdade ele não pula, não. Volta pro vídeo original. Beleza, amigo. Ainda bem. Ainda bem que alguém sensato pediu aí. Vai tomar no seu cu, Caio. Oxi. Que isso aí? E o pior é que se eu falar pra você que tem que deixar mais escuro que isso, velho. Tem, você pode mexer na intensidade aí. Amigo, estamos com 310 pessoas te assistindo aí. Isso é uma maravilha, amigo. Obrigado pela presença de todos vocês. Vamos deixar o jogo vivido pra caralho aqui. O sol da meia-noite rolando, fluindo com força em ti. Eu acho que agora o jogo ficou mais bonito pra você, não ficou? O jogo já tá bonito pra caralho, com filtro ainda. Pretendo sim, ô Garufi, pretendo sim, véi. É um dos jogos que eu tenho vontade de jogar, o Arkham Knight, cara. O sol da meia-noite tu nunca viu não, Alanzudo? Tem um país que rola, pô, o sol da meia-noite. Não sei se é em Mônaco. Eu li isso quando era no livro de história, quando era juvenil. Geografia, quer dizer, quando era juvenil. Tem certeza que isso aí não é nome de filme? Ah, um viado. Cara, eu não... Ô, Ozzy. Cara, eu não me dei muito bem com o álbum, não, velho. Sério mesmo. Sei lá, não passa tanto feeling quanto os outros, tá ligado? Bota aí, ó, Alanzudo, o sol da meia-noite no Glogly. Ô, filho da puta. Mônaco não é um país, não, caralho. Eu sei, pô. É uma cidade, um país. Ah, tá. Tá ligado, você sabe. Pô. Brincadeira, viado. Eu confundi. Aqui eu já vim, velho. Não é aqui não. Não enganei não. O foda é que ele tá apontando pra cá, essa porra, tio. Na verdade, eu acho que você tem que atravessar, eu acho não. Tô achando a mesma coisa, hein. Já tô voltando aqui, já é o Gabriel Martins. Nameless Wolf, 800. SMZ, o sol da meia-noite é um fenômeno natural. Opa, peraí que eu perdi. Natural observável ao norte do Círculo Polar Ártico e ao sul do Círculo Polar Antártico. Locais onde o sol é visível por 24 horas do dia, nas datas próximas ao solstício de verão. Pô, vi aí. O cara que manja. É diferente. Eita, pô, achei a catenga aqui, ó. Ah, esse colosso é lá embaixo, Vitor. Pode pular na cachoeira, se não me engano. Tem que sair dela. Ah, não, achou lagarto mesmo. Primeiro lagarto que ele achou no jogo. Mono que igual pular arte. Brincadeira, mulher da macó. Se eu pular aqui, eu morro, viado. Tá, então desce. Então você fica só lugar pra descer. Eu, no caso, vai ter que atravessar aí a cachoeira aí, velho. Porque é do outro lado. Então eu vou pular ali, vamos pra cachoeira. Não vai pular na cachoeira, eu acho que é do outro lado, né? Vou pular. O Lunado, vou pular. Ele não quer pular, não. Ele tem medo, pô. Ele agora tá inteligente. Você não pula essas plataformas aí, não? Vou tentar, né? Não. Tem que pular antes, eu acho. Sobe aí nessa pilastra, pô. Sobe nessa pilastra aí, caralho. Sobe essa escada aí, sobe a pilastra, porra. Tem que pular antes dele chegar na ponta. Pura não, vai dar merda. Sobe a porra da pilastra, mano. Ah, fica da pilastra. Opa. Não pula não esse viado não, ó. Meu Deus, você é um... Não acredito que você fez isso, mano.
Pula, tá ligado? Né? Era só pra rodar pilastra e ir pro outro lado, mano. Só pra eu tô ligado, pô. Meu passageiro, ele tá vivo ainda, não? Tá morto já. Ele morreu. Rapaz. Rapaz. Não, Vitor. Ó, ah. meu menino acordou. Antigamente ele pulava, antigamente ele era destemido, hoje em dia ele tá mais medroso. É no deserto o Colosso, seu azul. Beleza, vamos pro deserto então. Pelo menos eu peguei uma catenga, né, velho? Tá com a catenga? Ah, precisa pra um barral. Durante o cerco de Viena de 83, promovido pelo Império Turco Otomano, a cavalaria pesada polonesa teve o papel decisivo na vitória cristã. Reza a lenda que os cavaleiros... Quê? Que os cavaleiros vinham montados em uma estranha criatura azul. Nada disso, amigo. Aí é foda, brincadeira. E o nome da montaria era o quê? Meu pau é dentro do Ramon, seu cu é meu e você não percebeu. There is a lot of things going on, ok? Very good. Ô, Vitor, por que tu tá voltando? Porque é no deserto. Dizeram que era no deserto, velho. Brande essa espada aí, velho, na moral. Porra, mano, como é, velho? Fala de novo aí. Porra, Brande esse bicho. Né? Espada, velho. Caralho, velho, esse bicho ele tem escola, pô. Esse bicho aí não é pouca merda, não, pô. É força cheia. É um pinico cheio. Ela mesmo, ó, tô dizendo que ela mesmo vai tomar no cu, meu irmão. Porra. Rapaz, o Nubre disse que é no deserto, então se o Nubre disse. Confio no Nubre. O Nubre é um otário, rapaz. Então tamo voltando, tamo voltando. Não é deserto, não é caatinga. Caatinga que você tem debaixo do braço, filho. É caatinga. O momento mais triste é quando os colossos tombam. Se prepare que daí pra frente só vem desgraça. Tô ligado, amigo. Esse é o 15º colossinho, Alan Zudo. É lá perto que, onde tu enfrenta o que tem medo do fogo, velho. Porra. Você já enfrentou esse que tem medo do fogo? Já, porra. Já, eu perdi. Victor. Oi. Presta atenção. Vamos lá. Sabe o deserto onde você enfrentou o touro, aquele do fogo, que você tem que prender o fogo? Entendi. Você vai lá. De frente com o templo. Tem o deserto, que tem as pilastras da ponte ainda. Você vai lá. Beleza, amigo. Pode sair, dublo. É dali se seguir. Cuidado com o costeleto, o costeleto da boy tá bolado com você. É, você viu que menino costeleto. O boy é a minha pica, rapaz. Não, rapaz, você disse que aquele ali é Babset. Não, era pra ser, né, mas a natureza não foi muito boa. É, a natureza não, né, amigo. Existe a diferença de homem que não tem barba se chama mulher, sabia disso, né? Não, que é isso. Mulher não tem barba, eu tenho algo parecido com isso. Você tem buço, né, amigo? Tá. Ô, bem. Nubli, cadê a foto, Nubli? Aqui. Já vem. O cavalo tá galopando, vai tomar no cu, era pra ficar doido, velho. Pô, eu me perco mesmo, Declive, vai tomar no cu, porra. Eu pago videogame pra me perder. Eu acho que você faltou falar de geografia. Não, amigo, é porque... A vida cobra muitas coisas da pessoa, né? Cara, o Allen, a gente... É porque assim, quando a gente vai jogar um molozinho, a gente sempre tá full, né, velho, o time. Ou então, quando tá faltando alguém pra jogar, quando a galera tá aqui, a gente chama no Discord também, pô. Tem que aparecer lá, pô.
esse é o colosso mais da hora de enfrentar depois do da águia. Esse aí é zoeiro pra caralho, gosto pra caralho isso aqui. Esse tem muito, o cenário é foda, a luta é foda. Ele é o mais agressivo, eu acho, de todo. Segundo mais agressivo, né? Que o último é o mais agressivo. Usa a cruz aí dentro, Carizo. Caralho, maluco, ele lembra da cruz. Porra, a cruz é foda, velho. É o ícone, né? Abro! Peraí, que a live tá com delay da F5. Essa parte é final secreta, tem que estar proibido mais dentro, Gleitson. Baiano, filho da puta. Como é que ele chama o cavalo, Vitor? Ara! Quando ele tá longe assim. Ô, Arusama, eu já assisti o Dexter sim, velho. Sensacional, velho. Só a oitava temporada que eu achei meio, né? Mas o acontecimento em geral do Dexter é do caralho, pô. Já tô ligado já no onde é. Nice. Laboratório de Dexter. Exatamente. Eu queria saber. De Formage. Oi. Queria saber quem que mandou você pra lá, velho. Não sei. Eu fui sozinho, pô, guia da espada. Não, eu não vou dar spoiler não, Arusama. Fica tranquilo, vai. Joke, eu vou pegar no seu popote, amigo. Liga aí, o cara tem essa terra vasta só pra ele mesmo andar de cavalo correndo que nem um maluco, velho. Pegava duas, quatro pedras, colocava duas de um lado, duas do outro, fazia um golzinho, véio. Jogava bola o dia todo. Sozinho? É. Jogava bola o dia todo. Podia dar palavra, né? Pegava o cadáver da mulher e botava ali no meio pra dizer que é goleiro. É da pelada essa. Pra vocês que nunca jogaram, aquele grupo de sombras que sempre se reúne após os bosses são conhecidos como Irmandade Manuel. Entendi, faz sentido, amigo. Os caras são da mesma tribo, né, velho? O Manuel tá mutado aqui, nem pode se defender. Eu quero mais que ele se lasque, velho. Ok? Acho que é cenário, ver isso aí. O cenário do lado de fora já é da hora, já. Ah, esse é aquele colosso que tem um. Parece um jardim e tal. Não, aquele é o colosso do Melkai. Ah, essa arena é foda pra caralho, velho. Não diga lua. Diga merda. Eu queria ter um castelo, mas eu não queria pagar o IPTU dele, velho. Tem boi na linha, amiguinho? Tem não, amigo. O castelo tem IPTU, velho? Caralho. Tá achando que é só assim? O cara tem um castelo em qualquer canto, não vai pagar pra ele, não é? É, pronto. Vou fazer um castelo aqui. A prefeitura tá lá e diga... Sei lá, se o cara tem dinheiro pra construir um castelo, eu acho que... Fazer um castelo vai ocupar metade da cidade, não vou pagar nada. Mas os caras falando do Manuel, sintomas de autismo, jogar bola sozinho. Ei, eu jogava bola sozinho quando era mais novo, velho, não tinha ninguém pra brincar comigo. Não, mas só autista não. E ficava chutando a bola no portão, fingindo que eu era do time do Barcelona. Caralho, para. Eu tabelava com a parede e eu fingi que a parede era um amigo meu. Não, viado. Eu fingi que a parede era um jogador, pô, do Barcelona e eu tava sempre... Tava batendo uma tristeza aqui. Não, pô, eu era sempre o cara que tá ligado, jogava, fazia altos gols, quase quebrei o portão várias e várias vezes e apanhei por conta disso, né, velho? Porque eu sempre quis jogar bola dentro de casa. Caralho, velho. Que depressivo, né? Bora botar o botãozinho do Naruto aí no mundo agora. Ah, acabou com a minha noite isso aí, viu? Aí, ó. Faz isso no quintal também. O Shonic Spin falou. O que, negão? Uma música tem mais pra essa tristeza aí, não? Brincadeira. É, foi. Não, bota nosso tamanho da flag, vou botar essa live no YouTube. Então, eu sou filho único, sim, ô Mario Lucas, eu sou filho único, velho. Não, eu nunca sofri bullying não, mano. Aí também é foda, né? Só foi bullying da parede também era muito, né? Não, aí também era foda, né? A parede... Eu falo, mãe, aquela parede tá me olhando estranha, ela tá me xingando. Ela te interna. Você só não sofreu bullying porque ninguém te viu jogando bola sozinho. Brincadeira.
Ele parece o... Esse bicho parece o King Kong, velho. Ele é... Seria, né, um gorila. Cada um deles lembra um animal, uma parada assim. Eles têm os nomes dados por Fatman. Doideira, hein? Doideira. Very much Casper, hein? É um cara muito informado, velho. Fun fact. Só por bullying até hoje. Foda, mano. Liga, cara. Ele ia falar, eles têm os próprios nomes de cada um. Tem, tem. Mas nenhum oficial. Não, todos são oficiais, pô. Os que tem o Avion, etc. Eu lembro só o Avion, cara. Então, são nomes que foi os fãs que deu e o Fumito Ueda oficializou. Eles não tinham nome. Galera, eu tô saindo aqui 10 horas já, viu? Falou. Valeu aí, amigos. Oxi, 10 horas pra você. Oxi. Na rua só até as 10. Não, tem que subir no bagulho ali. Tem um cara aí que fica na rua até mais tarde, né, velho? O cara do motocross lá. Motocross, velho? É porque tem um cara no Discord que é tipo umas 11 da noite. Faz uma mão. Faz uma mão. Passou a moto, tipo, do lado do cara, velho. Eu não lembro não onde é que eu vou subir, não, velho. Tem... Eu tô ligado que eu tenho que me apoiar nessas pilachas aqui, velho. O Hulk tá falando de dentro da garrafa? É. Muta ele aí. Ele cabe dentro, né? Rapaz, eu mudei o microfone, velho. Tem que configurar tanta coisa ainda. Como é o bagulho aqui, velho? Fudeu. Tem que fazer ele quebrar, né? É, tem que bater. Ah, entendi. Agora entendi. Victor, é comum em filmes de faculdade ver universitárias safadas que querem dar pro professor, pois sabe que são burros e a única coisa que podem fazer é passar nas cadeiras. Pensando nisso, como você passou de tributário? Eu estudei, amigo. Tô ligado. Seu passado nem condena, gente. Tá ligado aquele estudo na casa do professor? Não, amigo, nunca teve isso não. Pergunta qual a lógica do Colosso em, tipo, colocar o pé aí pra levantar o piso, sendo que ele tem a porra da barreta, né, velho? Ele é... lapado. Ele é irracional, né, amigo? Ele tá com o cu errado, velho. Bichinho dormiu. Ele dormiu no meio do problema, filho de uma puta! Bora, Fofão. O bicho tá doido mesmo, velho. Vou fazer ele quebrar mais aqui. Very much Caspa Boy, né? Very much Caspa Fucker, amigo. Tava pra se pendurar no bagulho ali, tava não. Ele só quebra uma vez. É, pô. Sobe ali, tem um bagulho pra tu. Ah, agora que eu vi, velho. Eu lembro só do início aqui do boss, amigo. Quer apostar que ele vai cair? Caiu. Você só aposta coisa ruim. Pô, brincadeira, pô. Deixa eu recuperar um pouquinho de HP pra não ter merda aqui. Precisa apostar isso, Caio. Pra não dar cheat. Se o Insect não aparece na live, você leva a live até ele? Exatamente, amigo. Insect que? Nem Maomé, velho. Que? Entendi nada. Foi o Akuma Play que falou, amigo. Porque se Maomé não vai à montanha, a montanha vai até Maomé, entendeu?
tudo. Pode você, Insecto. Por mais que você seja esse rapaz, é cocheiro da fina. Obrigado. Dá pra fonte. Deu o comentário do Diego Ribeiro Boy, por favor, pai. Deixa eu ver. Ah, tá bom. Esse vizinho é mesmo, ele tá falando que você tá brincando sozinho. Eu sei que você tinha muitos amigos na sua infância, amigo. Oh, pô, eu tinha muitos amigos, só que nem sempre a galera podia estar brincando, né, velho, na rua. Eu nunca imaginou que você era solitário, porque nem parece, porque você é muito divertido, parecia ser o tipo de criança que todo mundo queria andar. Oh, pô, eu brincava com caralho. Porque eu era, na época que eu ficava muito sozinho em casa, velho. Esse cara tá querendo trabalhar no consigo, velho. Ah, não. Às vezes o cara usa esse mal divertido com o pablo de escape, né, cara? Tá, pô, esse é que tá aí dentro. Eu caí, velho. Falei. Falei que não tava apostando. Falei alto, Galdino, filho. Mas eu brincava com todo mundo na rua, mas tinha hora que... Porque eu estudava à tarde, né, velho? E a galera estudava de manhã, pô. Era foda. Brincava com todo mundo, até com o homem que dava doce. Não, esse homem aí eu nunca brinquei com ele, não. Esse homem aí é sem futuro. Tem um áudio aqui, o que você faz no carnaval? Tá chegando no carnaval aí, né, velho? Você vai só no... Só um chupinho! Tá perdido! Manoel, você é um rapaz abençoado por Satanás, hein? Ah, mas que é isso? Manoel, você... Você vacilou aí, pô. Tá ligado, né? Tô deveras triste. Deveras mesmo. Por quê? Triste boy. Ele não fez o serviço da Pacupa dele direito. Ah, é verdade. Eu fiquei com preguiça de ir lá, pô. Baiano, é foda. Bom, velho, vou ter que esperar o carnaval passar, velho. Peraí. O Black Bullet, você me vê verde, velho. Sou azul, caralho. Ah, ele é daltônico, porra. Ele é daltônico. Ah, ele deve ser daltônico, então. Não, Odinho, eu não brincava de médico com ninguém, não, amigo. Você é doido? Coloquei em você, ô Silas. Feito, o Emanuel Lunardi perguntou que quando você zerar o Shadow of the Colossus, pra você, será uma conquista ou apenas algo pra associar a nostalgia? Lembrando enquanto você já zerou várias vezes. Ah, é só pra nostalgia mesmo? Então, eu não jogo pra conquista não, pô. Tanto faz conquista. É algo que tanto faz como tanto fez, tá ligado? Que cair ali, pô. Eu também, pensei a mesma coisa. Parece seu, viu? Vai, volta. Uma voz meio robótica aí. É o Bruno, você tá baixando alguma coisa, Bruno? Não falei nada, velho. Tô tossindo ali. É a internet. Né? É. O portãozão tá... Tá fluindo aí em Full HD e 4K. É. Melhorou aí a vida. Tá de boa. Essa semana eu assisti um filme antigo chamado Cemitério Maldito. Fiquei doido, pois já fazia tempo que não assistia. Hoje vejo que é apenas filme bobo de terror que não tem o naipe de antes, né? Que um naipe que nem esse aí. Na sua opinião, você acha que o filme de terror ficaram receita tosca de bolo? Companhia Belo, concordo com você. Gênero, número e degrau. E ficaram sim receita de bolo. Se você pegar para os filmes da época de 80, 90, você pode ver que a maioria deles tem um monstro envolvido. Tem sempre uma criatura nefasta no meio da putaria. Nefasta, olha. É, amigo. Ou seja, sempre tinha alguém, não era a porra de um boneco ou a porra de um espírito que ficava assombrando os outros, velho. Vai tomar no cu, pô. Os caras fizeram o filme da bolha, velho. Vai se fuder, pô. Camisinha Nossa, assassina, velho. Da bolha, foda. É porque hoje em dia é foda também, né, velho. Se tá no filme de terror lá, o negro morre, é racismo. A mulher morre e é machismo. Mas o negro tem que morrer. Ei, brincadeira. A desculpa que eles vão dar agora é que o negro é assassino. Cara, o
pior são aqueles filmes de tubarão, mano. Tá passando um especial aqui num canal, um mês só de filmes de tubarão assassinos. Nossa, só filme ridículo. Pode dizer, Vitor, encontrou o ponto aí sem querer, né? Não. É, realmente. Eu queria só uma coisa nesse bicho aqui, que ele se apoiasse, velho. Caveira, tá ligado aquele filme, o vídeo do cara do golpe? Caveira! Que a porra, deu até retorno de alguém. Filho da puta vai cair, velho. Pau no cu do caralho, salve essa merda! Essa é porque na live não dá pra ver quando tá acabando a estampa do maluco. Porque tem um idiota azul na frente. Já falei pra ele. Pera aí, não tem essa porra dessa opção não, corno safado. Que opção? Tem sim, pô, tem a opção de HUD. Tem que acessar lá. Boa noite, amigo. E tu está? Boa noite. Foda, velho, eu fiz um drama do cara. Um trabalho da filha da puta pra rapariga cair, vai tomar no cu. Uhum. Eita porra, caiu de costas, velho. Vem pra cá, velho. Ô, Victor, o que aconteceu com aquela ideia sua do Bok e do Ramon fazer vídeo junto? Horário, não bate não. Já viu o filme que o pneu matava os carros? Cara, tinha um filme do Mousine, o carro assassino, velho. Que é filme dos tomates assassino também. Sério, velho? O filme mais doideiro que eu assisti foi aquele do tubarão que ele veio num tornado, velho, tá ligado? É, Sharknado. É, velho. Caraca, que criatividade da porra, velho, aquele filme ali, viu? Aí ele cai, ele se deita! Filha da puta, não é pra deitar não, arrombado! Vai tomar no cu, tem um gigante do teu lado aí, porque tá deitado aí dormindo, filha da puta! Ó, o ataque dos tomates assassinos. Tem no YouTube o vídeo, filho. O cara perguntou ali das camisas, elas estão lá em Curitiba, pô. Eu já falei várias e várias vezes, velho, que tá, o projeto tá em hold, velho. Tá no Triângulo das Bermudas, bagulho. Tá em Curitiba, se perdeu lá, viu? Pois é, eu mandei o material daqui, né, em Curitiba. Curitiba é o buraco negro do Brasil, viu, né, velho? Os bagulho cai lá e desaparece. É, pô. Quem é que precisa de Triângulo das Bermudas quando você tem os correios de Curitiba? Irmão, é porque correio é serviço de corno, velho. Serviço do governo, filho da puta que não bota moral. Camboi de corno, filho de puta que trabalha lá. Trabalha não, porque fica lá pegando encomenda e jogando de um lado pro outro. Aí é verdade. Falou bem. Falou pouco, mas falou bonito, amigo. Eu nem tô com o celular aqui pra colocar as marchinhas, velho. Faz de má live. Ah, é foda, ele vai ficar se debatendo feito puto agora. Eu lembro que tem um ponto que é na mão dele, se eu não me engano, velho. É. Isso mesmo. Rapaz, ele não bate, velho. Ele não bate, velho! Filha da puta que demora do caralho!
E na outra mão que tá desabilitado o bagulho. Ele demora, ele fica se pendurando, ele fica se balançando, feito uma vagabunda. Tem que fazer ele bater em algum canto pra ele soltar o bagulho. Não precisa não, pô, ele já tá, o outro lado da mão dele já é... É mesmo, é isso mesmo. Tem que fazer ele quebrar aquela merda. Tem que fazer ele bater. Vou fazer ele quebrar outra pilacha ali, eu acho, velho. A pica da pilacha? Pica dele. Essa aqui é a mão da punheta do cara? Sacanagem. Vou fazer ele quebrar aquela merda mesmo, velho. O outro lá. Amanhã, ouvi, amanhã já volto o Vagrant Story? Não, amanhã eu vou fazer o Guts and Glory. E segunda a gente volta pro Vagrant Story, velho. E aí, Lucardi? Domingo é tech? Domingo é tech. Tem um machucado de trás do braço dele, eu acho. Beleza, Adriano, vou dar uma olhada lá. É, se você precisar de ajuda, você fala, Luiz. Se eu não me engano, ele tem que bater em algum lugar pra ele soltar essa porra de macho. É, nas costas da mão. E aí, covarde? Ah, vou lá perguntar. Esse cara é quem? Pamela Ru, tem mela bicha! Vai tomar no cu, obrigado pelo donate aí, arrombado. What the fuck? Donate dele mesmo? O cara pegou dinheiro da Action Figure e doou pra ele mesmo, pô. Vou ver que eu não achei. No tríceps de espada, né, velho? Deixa eu ver se quebrou a mãozinha dele. Eu acho que não. Nada disso, Ransonic. Faço não, amigo. Ah, tem que ser lá na última, naquela maior ali que tem um pilar. Creio eu. Não, é nas costas da mão, atrás da mão mesmo. Bateu lá? É, tem tipo um machucado. Ah, tá. Se esse filho da puta parar de se mexer, eu consigo subir lá. Achei o machucado ali. Deixa eu ler a... agora que me lembro ali. Deixa eu ler a preado HR Joker 123. Você falou isso, Mizinho? Cuidado com King Kong que ele vai te mostrar a banana. Cara, já tá a quinta nada vez com a banana já. Filho da puta, ele vai dar uma pancada na parede ali pra... que eu saia do braço dele, velho. Falou aí. Smizinha, amigos, teus ataques de fúria ultimamente, tipo em alguns vídeos do canal, onde você chuta de tanta raiva, é uma fase nova de sua vida game? E os teus pais acham disso? O armário tá do meu lado, velho, aí tem hora que o cara quer agredir alguma coisa, né, filho? Deixa eu ver, eu acho que eu deveria... É só nesse braço que ele tem o machucado, o outro não tem, não? Acho que é só nesse. É só nesse braço. Eu acho que o ponto tá nesse, né? É, falta que tem que fazer ele largar a munhequinha lá, velho. Ele já largou. Pô. Já largou. Ô, vídeo, segunda-feira de carnaval volta, Bloodborne. Volta.
Eu vou cair. É, eu vou ter que fazer ele quebrar desse lado agora. Que é pra ele usar a munhequinha dele. Filha da puta, safada. Brigadões, brincadeira esse comentário aí. Você tem que ir pra palma da mão dele. Pera aí. Se você ficar pelo chão, ele tenta te dar um soco, aí você vai subir. Entendi, entendi, garoto, entendi. Deixa eu ver se ele consegue dar um murro aqui na plataforma. Se eu ficar na palma da mão dele, ele vai tentar dar um soco no chão. É. Então, tem que fazer isso mesmo. Deixa eu ir pra outro que já tá tudo liberado, velho. Na parte de dentro da mão, velho. Ah, viado. Uau. É, o ponto tá na palma da mão dele. Eu pensei que era na... Nas costas da mão. Nas costas da mão. Nem tá pros meus postos da mão. Tem que fazer o procedimento normal mesmo, véio. Tem que pular lá e dar um touch de terror. Véio, sempre que eu matei ele, foi sempre muito na cagada, velho. Pulava eu, da barriga dele, assim, do peito, tentava agarrar. Você é ninja mesmo, hein? É, eu não lembro desse movimento dele dar um soco pra baixo aí. Eu também não lembro não, mas estão dizendo aí. Ah, ele vai deitar, ele vai dormir! A puta! Você vai falar que se você apertar os botões, ele talvez levante mais rápido. Mas eu não lembro disso também não. Não. Se ele cair assim, ele fica... É, uns segundos apagado. Fica longe dele no chão, beleza. Vamos ver aqui, vamos ver o que é que os caras... Acho que ele não vai dar pancada não, velho. Tem que realmente escalar dele pra depois voltar pra mão dele, velho. Não dá, você não tem que dar uma facada naquele ombro dele não. Querido, já dei, pô, que era pra... Era pra poder... Eu acho que é, realmente, você tem que dar outra facada lá, porque talvez ele vá pôr a mão. Não, porra, ali agora eu consigo descer, pô, pra mão dele, entendeu? É, mas o filho da puta não quer botar a mão aqui, não. Tem que subir, eu vou fazer o tradicional e foda-se. Fazer o tradicional, né, velho? Melhor. É o penúltimo, companheiro Belo. O último é mais chato ainda, velho. Então, vou fazer isso aqui mesmo, ô Lunardi. É melhor fazer o padrão do amor pra não ter treta, tá ligado? Já mudou a cozinha do olho e tá drogado, hein? Very much e caspa mesmo. Very much e drogado mesmo, amigo.
Olha, agora o meu personagem vai ficar aí, ó. Que nem imbecil. É, com o bicho rodando que nem a desgraça, como é que porra que eu vou fazer alguma coisa aqui? Fudeu, eu vou perder... Só falta uma, velho. E eu não vou conseguir fazer porque a chaminé vai acabar. Você tá ligado que merda é essa aí? Olha a merda aí. Olha a merda da chaminé acabando já, velho. Mentira, porra! Mentira, porra! Me respeita, caralho! Vai tomar no cu. Nice. Deixa eu mandar um pau no cu da galera nervosa logo aqui antes de comer hit. Eu lembrava, Oro-sama, que era nas costas da mão dele, velho. Eu jurava que era nas costas da mão, velho. Essa aí é onde é que eu... na parte, velho. E aí, Gotix, pigmeu de maçã, é meu peru, viado. Vai tomar no cu. Então, manda pra no cu do Mighty Neves, do Alex Nemesis, do Danilo Lopes, do Luciano Troll, do Alan Zudo, do Nemeles Wolf, do Sasaki Raice, do Gubong, do Aro-sama. Agora eu me lembrei, diga pro Bloodborne, imagine que é um sexo, enquanto mais tempo vivo, mais tempo no sexo sem gozar, amigo. Vai que te ajuda a ficar mais tempo vivo. Muito obrigado, amigo. Manda pra no cu do Ryan Sonic Jr., do Devilhead, do Luciano Troll, do Sasaki Raice, do Claustrofobias, do Garuf, do Rafael 720, do Enk82, do Usuário 21, do Anairos, do Peter Eduardo, do Silas, do Emanuel Lunardi, do Cavaleiro do Forró, do Caio Inácio, do Thiago Júnior 23, do Aldazar, do Felipe Arellano, do John Lennon, do Tavis, do Messia Bolical, do Companhia Belo, do Matheus Tortuga, né? Do Marmota 47, do Gibloc, do Joker 123, do Marcel Samuel, do Ceifador de Pombo. Culto na questão dos impérios, sabe qual império decide suas batalhas com um jogo de carta? O Império Truco. Doideira, velho. Mandar pau no cu do Akuma Play, do um Pistoleiro Ilhamada Papaco, do Abominador, do Wellington Medeiros, do Vitão, do Thiago Gamer. Morreu? Não, tá. O Satanás tá falando, velho. Manda lá pra do Kiryu, do Lenuzão, do Marcos Diego, do Luke 180. Do RD075, do Darley Alves, do Mário Lucas, do Lairin, do Sonridor, do Lucatiel, do Diego Ribeiro Boy. Não seria melhor você terminar o Ninja Blade e a dádiva do Ninja amanhã? Pergunto, pois se você está praticamente no final do jogo, seria foda terminar logo, porque tem uma das melhores lutas do jogo por vir. Vou terminar sim, ô Diego. Ah, mas eu tô com um jogo chamado Guts and Glory, que eu acho que é maneiro pra caralho, velho. Vai ser engraçado jogar com vocês aqui essa merda. Do Majin Suiri. Esse cara aqui, opa. Do Mela Ru, de Mela Bicha. Do Nate. Será que consegui sobre emeritiert menos de 1 hora? Caralho, o alemão falou o quê, velho? Obrigado pelo donate Final Boys, manda um pau no cu do Mineiro, do Kiryu, do Margin Sweden, pau no cu dessa galera do Com Força, do Crítico também, que o Crítico é viadão. Vamos mandar aquele ADS do amor e da sinceridade, vamos embora. Ultimo Boys, exatamente, meu amigo Bruno Cronos. Bruno Cronos, ó, Bruno Cross, vai tomar no cu. Recomendo o jogo barato de PS4. Cara, pega o The Witcher 3, velho. Pega o Bloodborne, pega o Dark Souls 3 também, que tá bom. E aí, Nyarlathotep. Totep, né? Nyarlathotep. Pô, os caras têm um nome doido de galera. Obrigado aí, ô Alisson.
Não sou da época do cadeirudo. Por que o nome dele é cadeirudo, velho? Porque ele tem um... os quartos quebrados, amigo. As cadeiras tá meio quebradas pra ele lá. Sigo em frente como se fosse o primeiro boss ou dou a volta na montanha, velho? É, dá a volta. Acho na montanha. Tem que dar a volta, tem que dar a volta. Dá a volta na montanha. Joga o jogo Urban Reign de PS2. É um jogo parecido com God Hand, ao menos os desenvolvedores, os mesmos desenvolvedores do Soul Calibur. Acho que você vai gostar. Cara, eu tô querendo jogar o Soul Calibur quando ele lançar no PS4, velho. Vai ser só console ou vai ter PC também? Eu acho que tem PC, deixa eu confirmar aqui. Mas o Urban Reign é doideira demais, velho. Vai ter PC também. Todas as plataformas, exceto Switch, né, no caso. Primeiro Soul Calibur pro PC. Pô, Soul Calibur é legalzinho, velho. Não vou dizer que é um dos melhores não, mas... ele é maneiro, o cara fazer uns combozinho doido. O cara brincar de mela cai. The Alien Soldier do Mega Drive. Porra, massa, velho. Fazer um... cara, um jogo retrô que eu quero fazer live, velho. É o... o Mario World, velho. Super Mario do amor e da sinceridade. Porra, vai ser doideira, velho. Eu li sim, o Alien. O capítulo do Shingeki, velho. Zoeiro pra caralho. The Witcher 3 é um jogo bom pra você pegar como o primeiro jogo de PS4. É, cara, o eu tenho ele aqui, o Diego Ribeiro. O foda é que eu não tenho tempo pra focar na jogatina dele, tá ligado? Cara, speedrun não curto não, o Sonic Blade, velho. Speedrun não é comigo, pô. Eu sou um cara que joga videogame, morre pra caralho, pede pra cacete, fica puto e um dia a gente zera, tá ligado? Skull Monkeys do PS1. Cara, nunca vi esse jogo não, velho. Já achei o lugar, já. Sinal que Benete Ford vai durar bastante tempo. Não, Benete Ford a gente vai finalizar, pô. Porque é muito jogo, velho. É muito jogo pra pouco tempo, porra. Se eu fizesse um stream all the time, velho, porra, ia ser do caralho. Se tivesse mais tempo pra fazer stream. Tem um cutscene, viu, Vitor, na ponte. Beleza, que é o cavalo cai, aquela viadagem toda. Ah, Filha de spoiler, não, mas tá tranquilo. Não, a gente vai ver agora mesmo. Desculpa aí, muta aí. O Silas S tá perguntando se você pretende jogar em live ou vídeo normal o Final Fantasy 12. Em live. Final Fantasy é live, velho. Não tem como fazer vídeo, porque vídeo fica muito demorado. Vai ser uma saga de 200 vídeos, velho. É. Diego Ribeiro, essa luta final aqui vai ser a desgraça, velho. Que foi o G Pacheco que falou o quê? Você quer que eu mostre ele mesmo? O desenho de pênis que ele mandou no chat? Ah, entendi. É porque tipo, você curte, né? Então eu acho que precisava apagar, não. Não, porra, essa é a vida do Duarte. Se você correr e pular segurando R1 no cavalo, ele agarra a pica do cavalo. Vai tomar no cu, pô. Não, o cavalo é uma régua, né, pô? O cavalo vai invadir, velho. Acho que é Rio Triângulo, ele fica em pé no cavalo. Véio. É, fica em pé, dá pro cara pegar na águia, velho. Acertou. Sonhei que você era um policial e prendia um monte de pau no cu. Não, vai tomar no cu, Solid. Não tem vocação pra ser polícia não, velho. Can you read my last comment? Aí dentro, Venarcan, arrombado. Por que via tá digitando em verde claro, velho? Só pra dificultar ainda mais a leitura, né? Arrombado, sujo. Mas que doideiro o vídeo fazendo live em inglês, velho. Do cara, yes, I do, man. I can do it, you know? Okay. So let's just talk in English from now on. Pagaria Kate pra assistir o Calil fazendo live em inglês. Biel Ball, I can't understand what you said, man. Can you please talk in English? Vai, Corinthians. Okay. Vai se fuder.
Na época que eu fazia live, apareciam uns gringos, velho. Não sei de onde é que aquele doido surgiu. Apareceu até grego. Grego? Doideira da porra. Era grego esse maluco. A live é de Esparta, né? Até adicionei um no Facebook, o maluco era... zoeiro. Rolou um amor da porra de você, Jennifer. É, até se eu não fiz, caralho. Os caras fizeram... Ô, Vitor. Fala, amor. Levanta um pouco aí pra me ajeitar aqui. O que, rapaz? Você levanta um pouco pra mim me ajeitar aqui. Vai tomar no culto, seu filho da puta. Ai, cara. O que você quer, Tissan? Tá mole. Quando endurecer, eu me chamo. Não, pô, é o sorvete que tá ali. Ah, sim, não. Pera aí, Yoshiro Ishikawa. Pera aí, Yoshi. Rapidão. Ah, não. Já até sei que ele vai colocar. É o... é o Alvin. I'm going to cut... Espera. Não põe agora, não. Não, pode pôr. O vídeo acabou de se matar. Meu Deus, como que você morreu? Eu esqueci que tem que ir com o cavalo. Eu esqueci que tem que ir com o cavalo, caralho. Eu sou assim pra morrer no jogo, né, véi? Porra, a luta tá muito alta, velho. Ô, Vitor. Oi. Deixa eu... Pera aí. Tá procurando a música? Deixa eu colocar aqui, se dá... Eu perdi a morte do imbecil, no meu ponto. Pulando, aqui, né, no buraco lá. Mas não bota essa porra não, véi. Ah, não pode pôr não? Não, não. Ó... A versão em inglês? Também não. O comentário aí foi desse cara que eu marquei, então lê aí. Ele já tá spamando, já aí. Ah, já ia colocar a marchinha aqui. Lei. Lei, pô. Lei em terceira pessoa, filho de uma puta. O Ratorial. Ratori. Não, Ratoria Cell. Mandou os comentários dizendo. Vitor, imagina que o Colosso tem queijo nele. Que precisa. Que você precisa. E que ele cai na lama. O que você faz? Caso. Tira o queijo dele. Eu deixo o Colosso atolar em você. Cara, era isso que você não queria ler? Eu não entendi, Caio. É, porque a piada é sem graça, né, velho? É retardado. Eu nem entendi, mas... Nem eu entendi, velho. Muito menos eu. Amigo, melhore, por favor. Oxi, desculpa aí, velho. Não é você não, viado. Ah, pô. Deixa eu botar o fone aqui no... O fio no fone, senão vai descarregar essa merda. Eu pensando que era o meu. Ele tentou atravessar a ponte sem um cavalo, foi? Foi. Rapaz. Que precisa do cavalo pra gente ter o Sad Felix, tá ligado? É. Água! É uma égua. Bicho, cavalo, égua, tá tudo no mesmo canto, véi. E tá. Como é que ela faz quando você chama ela, gritando? Sei não. É o Nesse! Eita! Epa! Caporra! Tá querendo levar um mute aí, pô? Pode me mutar, véio. Vai aparecer o som na live do mesmo jeito. Daí se eu te mover. É! Otário. Vai aparecer o som na live do mesmo jeito. É que é verdade. Olha agora. Ah, não! Se liguei. Que esse final é triste, pô. Eu chorei. Só pra te ajudar, quando estiver em um desses tempos de salvar ao redor dele, ou nele, sempre vai ter um desses lagartos de estamina. Eu tô ligado, o Allen. Só que os outros ele tava. O lagarto tinha se escondido, né, velho? Dada a filosofia do Piton, dado a fala do filósofo Piton, tudo na vida depende do quanto você quer comer alguém. Esse cara aqui, opa. Do Mela Ru, de Mela Bicha! Parece que vai cover. Cover, velho. Oh, alemão, esse alemão é escroto. Obrigado pela doação, amigo. O que você acha da mais recente fala dele? Eu já disse que tudo na vida é pra comer alguém. Ontem, não, amigo, jamais. Can't be... Can't be, amigo. Se lê é Dibri, é Clipia. Se lê é... Tá ligado aquela leitura do Alt-X? Plot twist. Quem matou a mulher foi o cavalo depois que ele tentou dar pra... Que ela tentou dar pra ele. Que doideira, véi. Já pensou? Plot twist da porra.
Isso aí é. Só um esclarecimento aqui é. É cavalo, porque é agro. Se fosse égua, seria agra. Ah, caralho. Meu Deus. Alguém dá muito Manuel aí, pai. Não, não, não. Eu tô eu ia fazer um comentário aqui, mas esse comentário seria um pouco processual. Então vamos deixar ele. O cara falando ban aí, ó. Kika ele. Time out. Você, você fez muito bebê chorarem pela morte do Agro. Aí é foda, né, amigo? Vai tomar no cu. O Agro. Agro! Eu pensava que o nome dele era Aron, velho. Na moral mesmo. Porque ele sempre fala Aron. Porque japonês é bicho escroto, né, velho? Nem língua japonesa é. É uma língua do Haiti aí, muito louca. Legal que ele só fala isso, né? Ele só fala Agro. É o tempo todo. Aron. Aron. Tem que falar... Falar pra esses caras que eu não levo ban não, porque eu tenho cota. Entendi. Alguém sabe usar a sua cota, a seu favor, né, amigo? Cota da pai? Vamos zerar assim, Arussama. Vamos zerar essa porra assim, amigo. Será, rapaz? Eu acho que não. Ó o bicho aí. Tranquilão, vamos subir na saia do bicho. Cadê o dono do canal? O Mark? Cara, o Mark não sei. O Mark deve estar dando um bumbum. Só pra pensar. Se o Wander for o primeiro de todos os meninos com chifre de Ico, no final do jogo rola aquilo que ele fica o mais novo. Nessa terra só tinha ele, a menina e o cavalo. A menina deu pra ele quando ele era pequeno. Pedofilia, amigo? Allen, você é um cara que fez a gente se questionar bastante agora, hein? Arussama, quer a Wagner história, amigo? Eu também quero jogar o Wagner, velho. Porra, os efeitos de chuva. Chama Fortaleza, né, velho? Puxa, muito é corno, amigo. Foda chegar nele agora. Tem que ter um caminho subterrâneo por aqui que a gente consegue ir pra ele lá, velho. Sem se machucar muito, tá ligado? Aí agora o negócio é só a gente ir. E hoje de real e seu Yoga. Imaginava realmente. Calma, Breno, que a gente vai terminar esse bagulho aqui. Tu curte MMO? Ou só não joga porque a maioria não presta? Cara, eu curto muito MMO, velho, mas MMO suga muita vida, tá ligado? MMO é foda, velho, muito farm, muita dedicação, velho. É verdade. É true. O Kaique Campos chegou aí e falou que começou a acompanhar as lives agora. Conhece o canal pelo YouTube. Seja bem-vindo aí, Kaique. Pau no seu cu, dobrado, Kaique, que nem tapioca. Falei errado aí. Kaique Campos. Kaique também é foda, né, cara? Nem leio o cabaçado, velho. Porra, você não sabe contar, tá reclamando do quê, cara? Poxa, vai tomar no cu com a calculadora, filho da puta. Você pode ter vergonha de ser. Qual o vídeo que o Ramone fala? Cara, acho que foi em uma live que ele falou que imaginava realmente. Eu tinha a porra do Agro, perdi. Queria ter visto essa porra. Eu mandava direto no grupo, não sei como que ninguém tem. Bichinho, fudeu. Volta. A melhor frase que eu já escutei aqui foi aquela assim, ó. Eu acho que eu sou muito bom pro jogo. Ei, brigadeira, mano. Eu sou muito bom pro jogo. Ah, velho, tem outro caminho ali, velho, na baixa. Tem que passar por esses. Por essas proteção aí, pô. Doideira da porra. Viaja o cara. Eita, o Lance680 perguntou se você já pensou em jogar o Attack on Titan do PS4. Não, jogo de anime não sou muito chegado, não, velho. Um que eu acho que vai ser mais ou menos interessante vai ser esse do One Piece, né? Do The World Seeker. Do mundo aberto, né? É, eu acho que vai ser. Vai ter um propósito interessante, velho. E o Dragon Ball FighterZ? Não, vou jogar não. Ele já falou que não vai jogar. Depois desse, você tem interesse, não você vai jogar. Que porra.
Porra, velho, desculpa aí, velho. Qualquer coisa, comprou um carro também, velho. Ainda não. Filho da puta. Ainda não. Ai, porque ele não se segurou? Ih, o jogo tá muito escuro aqui, viado. Eu não vi que tem um buraco ali, viado. Tomar no cu. Eu vou cair. Eu vou cair. Me deu um baratinho. Porra, vai se fuder, velho. O jogo tá escuro aqui, caralho. No monitor, porra. Tá muito ao brilho. Aí vai desconfigurar na... pra usar o PC, velho. Understand? Very good. Uso o filtro da manhã. Mas eu tô de noite, amigo. Gostou? Essa foi feita agora, hein? Muito bem, muito bem. Cara, o Ramone, ô Lucian, ele tá de mudança, tá se mudando pro Rio, né, depois que o Kid Bengala passou férias lá em Macaé, ele decidiu ir pro Rio de Janeiro, velho. Foi uma loucura, tá ligado? Foi tipo assim, ó. Ah. Achei. Oh yeah, ok? Escolheu o Rio, velho, justamente o Rio. É. O Ramone, com um cara tranquilão, velho. Errado a merda isso aí, velho. Dá o coelho. E aí, mineiro? Gui Mineiro, como é que você tá? Você tá no Iraque, né, filho? Porra, porra, ô Olavo, aqui tá foda mesmo, velho. E aí, mineiro? Puxa, tem alguém dando retorno aí. Iraque, porra. Manoel. É o preto. Ei, vamos evitar as palavras aí, pô, na moral. Desculpa, tu moleque. Foi um otário, rapaz. Tá bom, cara. Eita. Mosquei aqui, pô, desculpa. Tá tomando seu cu, seu merda. Eu vou te mover agora, quer ver? Pô, não é o bicho botar uma morada, pô, né, velho? Imagina se fosse branco. Eu tô aqui na sombra pra ver se ele não me enxerga. Peraí, vou te cascar o foda, hein? Acho que tem mais caminho aqui, velho. O foda é a câmera mexendo sozinha. Sabe, se ajustando sozinha e eu não mandando, tá ligado? Loucura, hein? Vai tomar no cu, velho. O cara caiu, velho. Que viado, velho. A câmera tá andando sozinha, velho. Não tô mandando andar sozinha. Tá porra, meu irmão. Esse tiro aí foi... Very much Caspa Fucker, amigo. Vou até esperar o HP subir mais um pouquinho. Cara, o Gothix, o Final Fantasy 12 é do caralho, velho. É um jogaço, velho. Um jogaço. Pra isso, porra, vai tomar no cu, velho. Eu tô no padrão certinho aqui. Deixa eu ficar aqui na manha. Modelou. E aí, tuzão, tudo 100%, amigo. Cara, eu já comprei já o Brainstorm. Depois é só, ó, zerar o Vagrant Story, pular pro Dragon's Dogma. Depois do Dragon's Dogma, a gente pula pra o Final Fantasy XII. Ok? Quer dizer, 2019. Por aí.
ficar bobônica mesmo. Verdade, Colosso. Esse aí é o último já, Olavo. This is the final boss, ok? Joga, joga Shinobido do PS2, é um jogo foda e difícil, onde você usa um ninja da loucura e sai fudendo o Japão todo. E aí é doideira, hein? Shinobido, Shinobi, essas porra aí, é da hora mesmo. Eu queria saber como é que esse bicho faz pra andar, velho. Chega no ar, cara. Tem uma saia, né, velho? Doideira. It's a mare. É um colosso de saia. É o boneco de Olinda, velho. Ai, caralho. Estuzão, te deu uma vitória. E aí, amor? Tá cortando sua voz de novo. O Alex trouxe uma moral ali. Falou que gosta muito do canal e tu muito mais. Obrigado, Tuzão. Vai, não vai, os caras pedem um salve pro Tuzão, pô. Tuzão é um menino que tem um cu largo. Tá. Os cara dá uma moral e tu fala, aí se eu for denunciar, vai salar. Não, porra, agradeci, cara, vai tomar no seu cu. Ah, é. Qual é aquele país que o povo toca pedra de vôlei e usa saia? É, Suécia. Suécia não, porra. Escócia. Né? Escócia. É, Escócia. Já sabe que o Vitor não é bom contador. Eu tenho que ir pra mão dele, velho. Só que eu vou esperar meu HP encher mais um pouquinho aqui pra poder colar lá, velho. Pois é, esse é um colosso escocês, velho. Doideira da porra. It's a man. Toma no cu. Você é tarado pra caralho, vai se fuder. Pô, tio, nem vai dar pra colocar a machinha, viu? Hoje não, é isso? Na próxima eu te coloco, na próxima eu te coloco, relaxa aí. É porque é concentrado? Exato, amigo. Ah. Não, é porque ele não quer passar vergonha. Não, a gente já botaram já na última live. Se pá, manda lá no Discord, pô, a galera ouve lá depois. Filho da puta sujo, velho! Ah, não vai falar que você caiu, velho. Não, cai não, pô. Vita. Fala comigo, né, mano, por favor. O cara tem cota, pô. Manuel. Caralho, velho. Não posso repetir, não. Não pode bagunçar aqui, não. Deixa eu fazer um bagulho aqui, velho. Ah, velho, pô, ter dado uma... É, amigo, tá mudo agora. Fudeu, eu vou cair, véi. Aí, vai tomar no cu, meu irmão. Vai tomar no cu, velho. Que agonia do caralho. Chatice da porra. Esse filho de rapariga fica subindo a mão, velho, o tempo todo.
Democracia tem democracia não, amigo. Quem manda nessa porra sou eu, é diferente. Já pensou em jogar Majin, o rei abandonado? Não, amigo, nunca pensei não, velho. É foda. A estamina, além de ser pouca, o filho da puta fica rodando que nem uma desgraça. Tomar no cu, meu irmão. Quando vai rolar Dragon Ball, eu não vou pegar o Dragon Ball, não, o Sonic Blade, velho. Eu não... Vai ser um jogo que, se eu tiver, ele simplesmente vai ser apenas um jogo a mais que eu não vou jogar, tá ligado? Então, pra evitar que eu gaste grana à toa, eu não vou pegar ele, não. É, tem que dar uma espadada mesmo aqui, ó. Só com a espada da paixão. Cara, Kingdom... Nunca joguei não, Brainstorm. O Kingdom Hearts foi um jogo que realmente nunca me chamou a atenção. Justamente por ter o Mickey e o Pateta, velho. Olha, já começou a putaria daqui já. Ficar rodando que nem a desgraça aqui, velho. Porra, velho, vai tomar no cu, que cara chato, meu irmão. Ele não vai subir, velho. Ele não vai subir, velho. Ele vai cair, esse filho de rapariga. Isso, boneco de pano, caralho. Fica aí agora no braço desse viado aí. Se apoia aí, se apoia mesmo aí. Vai tomar no cu. Aí, velho. Filha da puta, meu irmão. É, eu tenho que ir lá, tenho que dar uma espadada nesse filho rápido. Esse filho da puta mesmo. Tem que dar uma flechada ali nele, né, velho? Porra, é foda. E aí, eu vou pra onde? Tem que dar uma flechada nesse corno. Ah, não, posso subir ali, velho, no bucho dele. Ou não, né? Se eu for ali, eu vou voltar do zero, da estaca zero de novo. Foda, bate na mão. Se eu conseguir. Valeu, valeu a dica aí, amigo. Essa dica aí salvou a noite, amigo. Agora vamos zoeirar aqui, né, velho?
Não, mas eu não lembrava não, ô Venarcan, véi. Eu não lembrava não, porra, do procedimento do amor, não. Pra mim era... Eu tinha que dar a fechada ali, tá ligado? Aproveitar o time do bicho, velho. Foda, não pegou, véio. Vai tomar no cu, velho. Agora é só matar, velho. Não, pode cair não, velho. Ele tá só... Rapaz, ô Lunardi, aparentemente parece, velho, que ele tá... Como se ele fosse... O... Tá ligado? Eu não lembro do... Da mitologia. Qual aquele cara que segurava o mundo, velho. Que ele teve como punição segurar o universo. Que o Kratos bota pra fuder nele também. Aí, pô, Givonex, é o Atlas mesmo, exatamente o Atlas, velho. Pode ser algo relacionado a isso, velho. O Givonex já pensa logo no peru do bicho, vai tomar no cu. Foda, né, velho? Isso é uma desgraça de viver. Tô tranquilo aqui, tô 100%, tô 100%. Rapaz, como é que... Mesmo bugou, tô dentro do colosso, véi. Oxi, como assim? Onde é que eu tô? Ah, não acredito não, véi. Porra, trabalheira do caralho, vai se fuder, meu irmão. O cara chega aqui, buga o jogo, cai no pescoço. Tem um buraco aqui na armadura dele, a saboneteira desse filho de rapariga. Meu personagem caiu dentro, vai tomar no cu. Nada a ver do caralho, escroto, filho de rapariga, jogo mal feito do caralho. Os caras fazem um remake e ainda faz merda. Filha de uma puta, vai tomar no cu, meu irmão. É foda, né, velho? É foda, né, véi. Deu uma facada nesse filho de rapariga. Ah, não, eu tenho que ir pra ponta da mão dele, velho. Se ajeita, viado. Se ajeita, velho. Remake do remake, é isso aí mesmo, remake do remake. Esse jogo de corno. Eu vou cair de novo, vai bugar de novo essa porra, vai bugar de novo, velho. Vai se fuder, pô.
Não, aí, ô Mago, não brincadeira, velho. Deixa. Não buga essa porra mais não. Tá bom, uma vez minha vida tá bom. Pô, diga aí, o cara tá de boa, aí vem o filho de uma puta pra furar a cabeça do cara, velho. Vai tomar no cu, meu irmão. Vai cair, quebra as pernas. Não, amigo, nada disso. Ainda bem que minha estamina tá segurando aqui. E agora é morto, amigo. Agora é morto, amigo. Não, amigo. Ô, Anderson, ele não é esse cavoceta, não, pô. Ele é apenas um cara que tá... Que tem um amor acima de tudo, né, velho? Cara, como manda... Ô, Big Lock, você pode mandar aqui no... No Discord, viado. Tem como você compartilhar também a porra do clipe na live, se eu não me engano. Agora eu não sei como é que faz isso aí não, velho. Tem uns caras que... Tem uns caras que conseguem fazer isso, velho. Mas eu não sei. Isso é você que a gente finalizava essa porra hoje, caralho. Não falei pra você? Vai tomar no cu. Considerando a lore do jogo que fala sobre amor, confianças e tantas virtudes, podemos chegar à conclusão que essa live é ao vivo exatamente, Kritsu. Seu cu é meu e você não percebeu. Não, amigo, a live é patrocinada por Pines Bela Vita, MRJ Sistemas e Avermedia. Tá na hora da cutscene. Os cavalos do apocalipse, amigo. Os cavalos do apocalipse, amigo. Brincadeira, amigo. Vai tomar no cu.
Nós não criamos Adba. Para um Romulas e Likun Adô. Eram de quem que o luto? Nossos café-o. Os ailantico e que o azeudo. E o outro lá ele lutou. Leca que lá ele ama. E o mesmo almoço preto. Aqui. What is I love con cargo? All is your could do. You will kill you, you are you. It will be there no other you. Eu quero que... Eu quero que...
que jogar, amigo. Tocar o terror aqui. Eu tava tão relaxado vendo a cena aqui. Eu tava nem aí. Porra, velho. O som tá baixo agora. Vai tomar no cu. Cadê os caras? Cadê os caras? Tô batendo aqui, mas não tô vendo ninguém, não. Ele não se mexe, não, é? O negócio dele é isso aí mesmo? É, o cara tem que botar tudo pra trás pra poder ele se virar, pô. Agora o bicho pega, velho. Não, é porque comandar esse bicho é muito ruim, velho. Vai se fuder. Já jogou o Ico? Nunca tive vontade de jogar o Ico Brainstorm. Agora você sabe porque os colossos morriam fácil. É porque eles são imbecis mesmo, né, Nameless? Rapaz, velho, é um drama de vidro do caralho. Bora, amigo, bora, amigo, bora, amigo. Eu confio em você. Foda que ele dá um pulo pra frente e volta 10 vezes. É melhor. Vamos embora, vamos correria. Cara, o final do. O chibilinho do Gantz é ruim mesmo, velho. É ruim mesmo, o final é meio pai. Não, amigo, eu vou pra água, amigo. Eu vou pra zoeira. A vida acabou, amigo. Não tem como parar, não, a Arelana. Ela tava meio morta, né? Vou fazer duas perguntas. Você só pode responder com sim ou não só uma vez. Você já deu o cu? Você está mentindo. Aí dentro, Luiz, filho da puta. Ó, o Luiz Inácio, velho, de novo com aquela porra. Eu leio meu comentário, velho. Agora realmente falou. Se a mina morreu, justo pra selar esse bichão aí. O cara, por egoísmo, de não aceitar a morte dela, vira o vilão. Mata todos os colossos que eram guardiões só pra ficar com ela. Porra, o que uma transa não faz, né, amigo? Ela tinha a pepeca do amor, é diferente, amigo. Ela tinha o charme pepecal. Amigo, o Isha não. Todo mundo já foi corno na vida, amigo. Everybody went corno. Tá ligado aquela música? Everybody knows Kung Fu Fight. É tipo isso aí, velho.
Só uma? Só uma, ou Ryan? Mas é carnaval, era só voltar pela ponta e pegar outra. Pois é, Luiz Inácio, mas o negócio dele era amor e sinceridade e putaria. O homem sem chifre é um animal indefeso. Exatamente, Alonzudo. Tomar no cu, Magno, viado sujo. Agora ela acorda e vira sapatão. Já pensou ela virar as feminazes, velho? Que doideira. Mas, ó, bom, o importante é que ela vai ter esse terreno todinho pra ela, velho. Agora não vai ter ninguém, né? Já terminamos já, ô Saito Team. O jogo já foi finalizado, agora só tá na cutscene final. Aí dentro, corajoso bruxo. Pergunta escrota do caralho. E aí, Point Plus? Rapaz, o Ludwig tá foda, o Vitor HSS. Tá pesado o sistema lá, velho. Tá complicado. Eu tô ligado, Everton. Ele tá lá, mas... E a égua voltou. Mas, porra, é o trio ternura, né, amigo? E aí, deu com a HLB. Não, mas é uma égua, Arusama. Não dá, ela não pode dar pro cavalo, velho. Cavalo manco, agora eu vou te ensinar, hein? In memory of. Então, meus queridos, finalizamos mais uma jogatina. Uma satisfação tê-los presente aqui na live stream do amor e da sinceridade. Hoje a live começou mais cedo, terminou um pouco mais tarde. Mas o importante é que estamos todos bem. Estamos todos aqui. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo. Aos envolvidos aqui nessa série de três lives apenas. Vamos moralizar o meu filho Boca, o meu menino, que está jogando um Battlegrounds. Vamos fazer o gank do Imundo Azul. Vamos rostear meu filho. Então, se você achar que vale a pena patrocinar o Imbecil Azul, o link do apoio está na descrição. Ou você pode também virar um subscribe para moralizar mais ainda. E é isso aí, meus queridos. Obrigado por tudo. Amanhã estamos de volta. E é isso aí, amanhã tem jogo diferente. Amanhã é o Guts and Glory. Vamos zoeirar o esquema, vamos satanizar o bagulho. Tem cutscene, deixa a cena total. Beleza, vou deixar a cena total. Relaxa aí, segura o cu. Vou deixar. Onipotente, eu vou jogar sim, cara, o Agony. Vou jogar sim. Não, eu tô ligado, João. Tem cenas pós-créditos sim, velho. Ela acha o cara lá e vê a criança. Pega no bigolinho dele e dá um beijo. O Blue Mamado, nada disso, Foque, vai se fuder. O que é esse Point? Points, eu vou dar uma atribuição pra ele em breve, o Pombex. Pra o Song Request, tá ligado? Vou fazer uma atribuição do Song Request pra os Points. Dark Watch, cara. Dark Watch, Jorge Ansari, eu não sei, velho. Dark Watch, eu já vi o jogo. Mas eu, assim... pouquíssima coisa do jogo, mas eu nunca cheguei a jogar, não.
Bennett Ford e depois eu jogo, volto a jogar ele, amigo. Vou jogar sim, Odin, o novo God of War, sim, jogar. O que muda ser inscrito? Ô, Kai Camp, é o seguinte, o que muda ser inscrito? Você vai ter o acesso ao Discord automaticamente. Você vai... você vai virar imundo, Twitch, imundo subscriber, né? Você vai ter acesso aos emotes. Vai... não vai ser atrapalhado em slow mode, né? No chat, quando eu colocar. E também não vai aparecer ADS pra você. Você também vai ajudar a gente pra caralho, né? Olha aí, amigo. O menino é corno, velho. Logo de nascença, isso aí tá fudido. Então, ô Allen, é que eu tava explicando, pô. Ou você vira um apoiador, ou você vira subscriber aqui do canal, pô. Ei, Caio, a pomba não foi criação sua não, filho da puta. Não venha mentir não, viu? Eu que fiz a montagem e mandei no grupo dos administradores lá no Zop Flop, hein? Filho da puta, querendo roubar minha ideia, caralho? Você só fez dar um polimento. Ai, é foda, que bicho ladrão da porra. Foi você não, seu corno. Quem foi fui eu, essa porra? Não, de colocar ela azul, foi você que fez. Mas o plot inicial dela, ela botar com ela sendo o pensador, quem fez fui eu, o ladrão. Porco sujo. Sou Vinicius Odin, é roxa, filho. Ai, é foda. Cabra safado. Vou comer sua homem machado, viu, Caio? Dois cornos brigando, vai tomar no cu, Jovanex. Então, meus queridos. Nada disso, amigo. Eu fiz o plot inicial. Depois você deu o polimento. Ladrão. Então, meus queridos, obrigado pela presença de todos vocês. Vamos dar o host no boca, vamos moralizar o bagulho. O host do amor e da sinceridade. Vamos moralizar a live do corno. Fazer a invasão do imundo azul. Aquele velho beijo, aquele velho abraço. Até amanhã. Fui!